Bom dia, galera, né? Está no ar mais um Rodada NM1xBit, né? Mais um Rodada NM para a gente falar muito, né, sobre as principais partidas que vão acontecer no futebol brasileiro e no futebol internacional e também das nossas dicas, nossos pitacos, né? Nossas sugestões de apostas, né? Aqui na 1xBit, né? Que é uma casa parceira do Sportions Mundo. E antes de começar, já vai lá. Pega seu celularzinho aqui, ó, escaneia o QR Code que tá aqui no cantinho da tela, vai lá, faz o cadastro na 1xBit, aproveita, né, o cupom do Sportions Mundo de 100, que dá direito a 100% de bônus no primeiro depósito. Então, muito fácil. Você depositou, ganha um bônus de 100% no primeiro depósito usando o cupom NEWSMUNDO, né, que é escrito tudo em caixa alta que tá aqui embaixo, né? Então, escaneia com o celular aqui a câmera e faz esse cadastro e vai lá aproveitar esse bônus muito especial. Como, né, de costume no nosso Rodada NM, vou chamar aqui meu amigo Yuri para comentar um pouquinho, né, sobre os próximos jogos. Bom dia, Yuri. Tudo certo com você? Bom dia, João. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Fico feliz mais uma vez de estar aqui e não só por estar aqui, mas também porque eu venho dizer, venho anunciar que foi a minha primeira vitória no programa passado, né? Tenho que relembrar isso. Então, eu estou descontando aí a vantagem que você começou fazendo aí nos dois primeiros programas, o terceiro. Terminou empatado, mas o quarto programa foi vencido por mim. Um golzinho de diferença, né? É aquele placar Pô, apertado, mas a vitória é o que vale. e sabe que é o pior? Eu até tinha programado minha camiseta para mim usar. Eu falei, pô, acho que essa aqui vai dar a boa, que era do Tottenham. E o azar é que eu botei gol no primeiro tempo, não saiu. Não O que saiu. acontece? Sai gol com menos de 1 minuto do segundo No segundo tempo. tempo, Pô, aí é muito sacanagem. exatamente. Exatamente. E aí. Quem colocou, vou até conferir aqui, estou até pegando aqui para conferir. Quem colocou a vitória do Tottenham apenas, e foi na minha, levou. Você quis jogar no primeiro tempo, não levou. Então, E sabe o que é o faz pior? parte. Eu, quando fui apostar no dia do jogo, eu não fiz essa aposta. Eu falei Eu com você. olhei, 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 eu falei, nossa, eu acho que essa aqui faz muito mais sentido. Eu fui que o Chelsea não marcava no primeiro tempo e eu ganhei. Aí. O meu Não, dinheirinho eu ganhei. e comigo foi o contrário. Entenda. Aqui eu palpitei, né? Falei, vamos de vitória do Tottenham. E o que que eu fiz quando fui apostar para mim? Depois coloquei Vitória do Chelsea. que o Chelsea fazia gol. E o Chelsea perdeu 2-0. Oh, meu É. Deus! Aí é É. triste, né, João? Triste, triste. Por que Mas. às vezes a gente dá dicas, faz um jogo, e alguns jogos a gente não faz, que nem. É que eu entrei no meio do jogo, né? Tava 0-0 ali no É. intervalo, o Chelsea tinha E o atacado Inter. legal. Falei, pô, tá pagando mais pro Exatamente. Chelsea fazer gol, vou no Chelsea. Achei interessante e fui. Pensei, vai que é 1-1, né? Vai que, sei lá, vai que o É. Chelsea vence por 1-0. Aí tentei, Mas não deu o certo. importante é que mais uma vez passamos dos 50%, né? Então, Mais uma vez passamos 50%. ficou uma, né, grande vitória, né, sua, né? 6 a 5, né? Seja 5. E muitas odds ali que a gente não acertou, mas teve uma leitura muito boa. Por exemplo, o meu São Paulo e São Bernardo. Eu até comentei, né, que aquela vitória do São Bernardo era bem atraente. Eu achava que era uma equipe que podia, assim, vencer, venceu. E eu fui ali no Ambos Marcam, que pagava um valor bem bacana. O São Paulo martelou, martelou o jogo inteiro, não marcou seu gol, mas foi, tipo assim, uma leitura bem bacana. A gente, os dois acertaram no clássico contra o Corinthians, né? Então foi uma odd também bem interessante, tanto na sua aposta que o Corinthians marcava um gol no primeiro tempo, quanto a minha, né? Que era muito parecido à vitória do Corinthians e que o Corinthians marcasse dois gols. Então, na segurança ali, eu peguei uma odd um pouquinho menor que o Corinthians marcava dois gols. Ele E garante. marcou, eu venci. E o Corinthians não venceu o jogo. Então, é justamente essas análises de mercado aí que você às vezes perde um pouquinho mais de odds, mas você ganha uma segurança maior em algum aspecto e você acaba vencendo, né, alguns bilhetes que você, se você fosse só na vitória tradicional, você acabaria perdendo, né? Tivemos também, né, handicap ali batendo com o Vasco, vitória no primeiro tempo. Tivemos bastante, né, em aposta diversas. A minha aposta de impedimento do PSG bateu também, né? Então, no limite ali Em ficou no. compensação à minha,
porque o jogo acabou indo para um lado que ficou muito tranquilo para o PSG. É. Né? Não teve abriu, nenhum cartão, né? Não teve nenhum cartão no jogo. E eu entrei acima de 4,5. Olha que loucura, né? E quem diria que um clássico francês, né, onde as equipes que estão ali no topo da tabela se enfrentariam e não fariam uma falta para o cartão. Como pode, né? Como pode? Não teve uma reclamação. Por isso que o Marcelo estava perdendo em casa e estava tranquilo. Ah, perdi. Tô perdendo aqui. Tá perdendo em casa é obrigação. Perdendo em casa. 2-3. É, se fosse aqui no Brasil, tava todo mundo pistola já. Tava todo mundo correndo atrás, dando porrada um no outro lá. Nem que ele batesse no próprio time, de tanta raiva que tava por estar tomando todo gol. Mas ia tomar cartão. Agora na França, nem um cartãozinho. O jogo inteiro. Outra aposta também que eu esperava, eu estava bem confiante, não foi, foi a do Newcastle, né? Que eu ali não consegui. Eu achei que precisava ser um jogo mais amarrado, e até foi em certo momento amarrado, mas o United foi muito eficaz, né, nas suas chances. Exatamente. E não criou o suficiente, mas criou talvez duas, três chances e marcou dois gols no primeiro tempo e praticamente definiu a final, né? O viciado em marcar no segundo tempo, nosso querido Manchester United, resolveu o jogo no primeiro tempo. É. Quem diria, não é mesmo? Que resolveria no primeiro tempo um jogo, e foi o que aconteceu, né? Na verdade, foi isso. O United fez logo 2-0 no primeiro tempo, que acabou com a sua aposta de empate no primeiro tempo, mas a minha de mais de 3,5 cartões, já para compensar do PSG, que não teve cartão, essa daí teve mais de 3,5. Você teve um dia, foi sábado ou foi o domingo que você gabaritou o dia praticamente? Deixa eu conferir aqui, não foi. É, Foi foi o sábado, acho, segundo né? bloco, foi o sábado. É, foi o sábado. Acertei o Tottenham Chelsea, United Newcastle e o Santos e Corinthians. Então, o segundo bloco foi inteiro. Então, quem pegou as dicas do Yuri, né? No sábado, principalmente, lucrou. De qualquer modo, né? Se o pessoal ali seguiu as nossas linhas de raciocínio, né? Acho que o pessoal conseguiu ter um bom lucro, até porque foram, né, 11 acertos e muitas odds ali. Que nem a gente. Não que você não possa fazer isso em casa, mas a gente evita pegar odds menos de 1,5, né? Buscamos sempre as odds um pouquinho ali mais cima, 1,7, 1,9, odd 2, 2,30. Fez quando a gente dá um chutinho numa odd um pouquinho mais alta, né? Mas é sempre bem explicado, né? Então buscamos também trazer algumas explicações, alguns mercados diferentes, né? Que nem cartões, impedimentos, finalizações, gols. Então a gente está sempre analisando e acho que foi bem bacana. E, né, vamos seguir para análise dos jogos de hoje e de quarta e de quinta, até porque vamos ter bastante futebol europeu, vamos ter também Libertadores, alguns jogos da Copa do Brasil, né? Não teremos estaduais, né? Porque agora a gente tem um meio de semana de muita Copa do Brasil, mas eu acho que vai ser bem bacana de se analisar, né? Porque praticamente o bom, né, de mercados europeus é que tem mais opções, né? Exatamente, tem bons jogos aí nessa semana, então vamos aproveitar aí para poder tentar analisar junto com o pessoal de casa e mostrar aí por onde a gente pode tentar encontrar ali meios para fazer um dinheirinho nesse meio de semana. E João, deixa eu te perguntar, vamos ser conservadores ou vamos mais ousados hoje? O que que você acha? Olha, eu acho que eu vou no meio termo. Eu Meio tempo. É, vou tentar ali. são 10 palpites, né? Dá para fazer 5 ousados É. e 5 e 5. É, dá para a gente Eu tentar. já vou adiantar que eu quero tentar buscar não vi muito bem os jogos, mas vou tentar buscar pelo menos uma odd acima de 3,5, beirando 4. Mas quero pelo menos acertar 5 de novo. Não quero acertar menos que 5. Acho que Tá certo. Tem que também manter uma média para o pessoal de casa, né? Aqui também tem responsabilidade. Também eu quero garantir o dinheirinho do final de semana, né? Não, tu quer fazer isso além do que você não quer perder, com certeza, né? Sabendo que agora eu tô colado em você, né? Por É, um tem ponto de isso também. diferença, né? Considerando que você ganhou a primeira e a segunda, o primeiro e o segundo rodada, né? Tava 2-0. Aí no terceiro nós empatamos. Aí a gente combinou dar um ponto para cada um, então ficou 3-1. E agora tá 3-2. É isso? O Tá placar é esse? 3-2 isso. Confere. Ainda 3-2. tô vencendo, ainda tô jogando por Mas. empate, né? Mas Tô com a vantagem do gol fora, né? por enquanto, já já isso muda de figura. Cuidado. Então é isso, né? A gente vai para o nosso intervalinho rapidinho e a gente já retorna para falar
de futebol italiano para começar, né, nossas análises com o primeiro bloco. Então, a gente já volta. É isso, né? Retornamos, né, para começar agora o nosso primeiro bloco e que nem eu comentei, né, dando uma atenção nesse início para o campeonato italiano, né? Vamos falar aqui um pouquinho de Cremonese e Roma, né? Duas equipes ali em posições distintas da tabela, né? O Cremonese, né, lá na parte de baixo da tabela, o Roma tentando ali ficar lá, não só na parte de baixo, né? Na última colocação, a Roma tá naquela briga ali que é quarto, terceiro, segundo, tá bem embolado, que é disputa, né? Porque praticamente o Napoli já é campeão, tá bem disparado. A Juventus, com os pontos perdidos, né? Poderia ser, se não tivesse perdido pontos, seria segundo, deu uma caída e a Roma tá nesse bolo aí. Então, pegar o Lanterna é a partida para você fazer 3 pontos e com moral, né? Exatamente, assim, me surpreende até a própria odd de vitória da Roma, né? Porque só 1,72 num jogo tão favorito, assim, para Roma, que é quarto lugar, enfrentando, por exemplo, o último colocado, né? O Cremonese perdeu pro Lecce, né? A gente pode jogar, olhando aqui os últimos jogos, o último jogo em casa dele, perdeu pro Lecce, que, com todo o respeito, a Roma é mais time que o Lecce. Com certeza. Perdeu pra Inter de Milão, que é um time que tá no mesmo nível de tabela que a Roma, então. A Roma que vem de 2 vitórias, eu acho que essa odd da vitória mesmo tá bem interessante. Só que eu acabei de reparar aqui uma coisa. Repare aí também, se é isso mesmo. No dia 1º de fevereiro, os dois times se enfrentaram em Roma e a Cremonese venceu, é isso mesmo? Vamos puxar aqui? Dá uma olhada aí. Aí. A Roma conseguiu a façanha de perder para a Cremonese, então. Eu acho que eu apostei nesse jogo. Então, 3 pontos da Cremonese e desses 9 são em cima da Roma. Interessante se pensar. Mas acho difícil a Roma, o raio cair no mesmo lugar 2 vezes, né? Então, bom, por isso que eu ainda acho que esse favoritismo aí da Roma, pelo favoritismo que deve ser o jogo, esse 1,72 aí da vitória da Roma ainda é uma odd bem boa ainda. Assim. Concordo, acho uma odd bem interessante, assim como outra odd interessante, essa odd também de gols. Que nem bem você destacou, né, no último jogo deu 2-1 Cremonese, e se você tivesse apostado, né, em que sairia mais que 2 gols na partida, teria vencido. E essa odd, para se repetir, paga 2,16, que é um valor bem interessante, até porque a Roma jogando como visitante vai para cima provavelmente da Cremonese, porque tudo que a gente falou da classificação, né? Não dá para você perder pontos contra a equipe que estão na parte baixa da tabela. E a Cremonese, se venceu a Roma jogando, né, fora de casa, em casa, sonha, quem sabe, repetir o feito. Então, existe uma boa tendência de talvez sair gols. Por isso que eu acho que, com base no último jogo também e com base, né, na necessidade de pontuar da Roma, eu acho que é uma odd bem bacana. Não, exatamente, é uma odd que dá para se pensar, tendo em vista que a Cremonese é uma equipe frágil defensivamente, mas que vai ter que sair para o jogo, né? Então, junto ao útil ao agradável. A necessidade de fazer gols faz com que eles se desesperem e saiam para o jogo, fazendo com que a Roma tenha mais chances de gol, provavelmente. E também vai que a Cremonese faz um golzinho, né? Já fez 2 quando jogou com a Roma da outra vez, né? Então, quem sabe a Cremonese também não faz um gol
E aí também aumenta essa quantidade de gols aí do possível confronto, que provavelmente a Roma deve vencer. É, e justamente nesse ponto chegou aqui no meu querido handicap. Outra odd bem bacana. É, se você acha, né, que esse valor tá alto para a vitória da Roma, você acha que a Roma tem, né, um grande favoritismo? Uma boa aposta é justamente você entrar nesse handicap, que a Roma precisa vencer por 2 gols de diferença. Que é algo, na minha visão, bem possível. Assim como a odd, daqui a pouco a gente vai ver como vai estar a odd de vitória da Roma no primeiro tempo, que também é uma odd que, logo que bate o olho, chama atenção. Essa odd também do handicap chama atenção, justamente por isso, por causa que, se a Roma é favorita, não vejo por que não fazer um 2x0, um 3x1. E se fizer isso, é um odd 3, que seria uma odd bem alta, né? Sim, é apenas vencer por 2 gols de diferença, nada absurdo. E é uma odd 3.08, uma odd muito boa. Faz todo E sentido. faz sentido também, né? Vamos dar uma olhadinha no total individual. O golzinho da Cremonese paga bem. Paga 1,7 no jogo inteiro. Jogo inteiro, 1.7. É uma excelente odd também. É, tendo em vista que ela precisa do resultado. É, assim, não sei se precisa tanto. Porque pela altura do campeonato, né, talvez já tenha até encaminhado junto com a Sampdoria aí para jogar a segunda divisão. Até porque também o Verona, que estava mal, deu uma respirada e tá brigando. Então, essa terceira e última vaga não é como se tivesse uma equipe muito abaixo. Ah, é o Lanterna, mas tá 6 pontos. Não, é o Lanterna, mas tá a quase 10, ou se não, mais de 10 de sair São da três que zona de caem. rebaixamento. 3 que cai. É, então tá 11 pontos do Spezia, né, que Então. seria o primeiro fora. Então, meu amigo, não é nada fácil, né? Tem Bom, que tem que ir pra repetir cima. o que não fez em mais de 20 jogos. É por aí. É bem por aí mesmo. Vão ter que ir pra cima e buscar o resultado, mas isso não garante que vai ter bola na rede pra eles, mas assim, vão tentar, com certeza. E só para falar um pouquinho do total individual, antes da gente ver as outras odds, usar como exemplo o jogo do Corinthians, né? O Corinthians terminou empatado em 2x2 com o Santos. Que a gente comentou, né? Que a gente, no caso, eu entrei com a odd que o Corinthians marcaria mais que uma vez, marcaria pelo menos 2 gols, que é uma odd parecida com a odd da vitória. E aqui nesse caso, né, para que a Roma marque 2 gols, paga 1,95, que é uma odd maior do que a odd da vitória. Então também vale às vezes você ter atenção. Se você acha que a Roma vai marcar 2 vezes na partida, aqui também é um bom caminho, né? Você né? Se arruma, né? Se você aqui se defende, talvez de um eventual 3x2, né? Você fica apenas pelos 2 gols da Roma, que acho que é algo também bem, bem possível dentro do favoritismo da equipe da capital da Itália. Exatamente, é uma boa odd, é uma boa escolha aí também, se for pensar que a Roma deve fazer 2 gols no jogo, e aí você também fica assim, seguro, né? Não é uma aposta muito arriscada, não é uma aposta da vitória, por exemplo, que paga menos até que isso, mas vamos dizer que o jogo seja um 2x2, né? Você já garante ali a sua apostinha ali, tranquilo, né? Eu acho que a gente pode ver novos mercados aí, não pode, Júlio? Pode. Aqui só Então, vamos dando dar uma uma. rapidinha, né? No primeiro tempo, Show. vitória da Roma 2,3. Bom valor, É. né? Tendo em A vista o Roma sai ganhando, favoritismo. exatamente. Uma Mais equipe uma de zerinha. G4 contra a Lanterna. Um bom valor. Acho Com bem certeza. interessante. Para que tenha apenas um gol, né? Pelo menos um gol no primeiro tempo, já paga ali próximo de uns 50, que também acho que é um valor bem bacana, até porque eu acho que. Acho que eu acho que essa partida talvez seja uma partida de gols, apesar que é um x-bet, né? Pelas odds aqui, tá prevendo talvez um joguinho um pouquinho mais amarrado, mas eu acho que, né, Sim. pode sim ser uma partida de gol. Só para Roma marcar no primeiro tempo, paga ali 1,84, né? Um valor bem considerado. Acho que a Roma deve marcar, acho que a Roma vai começar já em cima da equipe, né? Da dona da casa. Ainda mais por esse fator de ter perdido para eles, acho que foi um. Foram 3 pontos que eles sabem que vão fazer falta, então acho que o grupo também entra pensando nisso. Então acho que é uma odd bem bacana. Não, com certeza, João. Tem razão. Acho que é uma boa entrada. Eu queria ver aqui se algo mais me chama a atenção.
Estou procurando aqui. Eu acho que eu vou dar uma olhada aqui na questão dos. Não tem, né? O Estava quê? caçando aqui se tinha É a estatística? estatística. É, não tem, dessa vez não tem para o Não campeonato tem. italiano. No Temos começo eu não cartões, achei. né? Cartões eu gosto de vez em quando dar uma olhada nos cartões. Mas aí está jogando para 4,5. Eu não sei se a média da Cremonese é uma média alta de cartões, então eu prefiro não arriscar dessa vez. Mas é um mercado que há possibilidade também. Mas tá meio baixa hoje. João, Deixa eu dar uma olhada aqui mas no fica. chute a gols. Acho que. É, eu acho que, Tem aí? particularmente, fica ali dentro desses dois primeiros mercados que a gente analisou mesmo. É. Não concordo. E aí, você já tem seu primeiro palpite? Como é que tá? Já, mas você é o vencedor da rodada anterior, né? Pode começar. Opa! Quer dizer que eu ganhei a possibilidade de chamar primeiro? Então vamos Em lá. grandes poderes, em grandes responsabilidades. Então é minha vez. É isso que você está dizendo. Você vai me dar essa Isso oportunidade de mesmo. começar para ganhar logo. É isso. Vou. Rapaz. Então, eu vou entrar aqui, ó. Vamos lá. Rapaz, eu tava querendo fazer uma loucura, mas eu acho que eu não vou fazer essa loucura, não. Eu vou no tempo regulamentar mesmo e vou jogar em dois gols da Roma, tá? Total individual acima de dois, que eu imagino que a Roma vai fazer pelo menos dois gols. Deve ser um 2-1, um 2-0, quem sabe? Então, eu vou ali nesse acima de 1,5 para Roma, que é o time 2, né? Faz 1,95. sentido, faz sentido. Acho que é pagando 1,95, acho que é um bom valor. E eu confio em você. Acho que vai sim sair dois gols para Roma. E para começar bem, eu já vou começar com uma odd lá em cima, né? É, Eita. com um handicap bonito. Sei que você pensou aí e foi conservador. Eu vou pegar essa odd 3,8, né? Esse handicap de 1 ponto, de menos 1,5, né? Acho que vai dar um 2-0 tranquilinho para Roma. E nós dois vencemos, e eu com um lucrinho um pouquinho maior do que você. É, tá certo. Então, vou anotar aqui e fica aí já uma odd alta para você, 3,08. O senhor João Eduardo. Muito bem. A gente vai continuar falando de campeonato italiano, né, seu João? Então, já Isso. podemos ir Vamos mudando de jogo falar aí. de Juventus, né? Exatamente, a Juventus Clássico. é um bom jogo aí, exato, clássico de Turim. Exatamente. Olha a Cremonese aqui que empatou com o Torino. Cremonese empatou com o Torino aí, ó. Ganhando pontos, importante. Eu lembro desse jogo, eu apostei nesse jogo. Perdeu, Torino. né? É lógico, o Torino não ganhou. Eu Aí também perdi. Eu fica também difícil, perdi. né? O Eu Torino fiquei não muito ganha bravo da Cremonese. porque eu ia entrar em vitória no primeiro tempo. Eu não entrei. E eu falei, não, vou entrar em vitória no jogo normal. E o Torino fez 1-0 no primeiro tempo, tomou a virada e empatou no finalzinho, né? Ô, tristeza. Aí é Eu triste lembro, lembro, demais. lembro. Torino, Foi isso Torino. mesmo. Cara, lembro. Época boa que eu apostava só em gol do Belotti, né? No Torino. É, fazer muitos gols, realmente. Mas agora Aqui as temos odds a que gente vê um pouco repensar. parecida, né? Do que o Parecido com o jogo Lucas. passado, Isso que eu ia falar. Vitória 1,71, bem parecido. Ambos né? Sim. marcam que lá estava acho que 2,02, aqui está 2,07, bem parecido. É, aqui, né, mais que dois gols e meio, não, talvez sejam duas equipes que não façam tantos gols, por isso tem esse valor em 2,23. Vou até dar uma olhadinha aqui no gol, no saldo de gols de cada um. Mais 19 Estão em para posições parecidas, Juventus e né? menos 1 para Turim. A perda de pontos. Graças à punição da Juventus, muito parecido. A Juventus faz ali uma média de rapidinho, é um gol e meio por jogo, né? Certinho, né? É, por aí. Certinho, não. Certinho é forte, mas é por aí. É, por aí. É. Enquanto a Torino, basicamente, um gol por jogo. Isso. É, então. Bacana, o Torino também sofre em média um gol por jogo. Acho que esse 2,5 pode ser. Tem o clássico. É, não sei, talvez aqui. Seja depois a gente dá uma olhadinha em cartões, talvez possa bater. A Juventus, né, teve essa punição, mas quem sabe aí uma sequência de duas, três vitórias já
colhe para pelo menos brigar por uma Liga Europa na próxima temporada, tá, né, na disputa da Liga Europa, né, vem de uma goleada contra o Nantes, golaço do Di Maria. Eu vejo um bom favoritismo para a Juve. Não, eu imagino também que a Juventus tem tudo para sair vitoriosa desse confronto, ainda mais jogando em seu estádio, né, em seus domínios, e não vejo assim, o Torino com força para poder. Clássico é clássico, né? E vice-versa, como diria. Então, sim, é complicado, mas assim, eu achei interessante realmente essa odd de ambos marcam para si. Como uma boa possibilidade, porque a Juventus deve vencer, mas também acho que o Torino pode marcar o seu golzinho. Um golzinho do Torino está pagando 1,72, 72. enquanto um golzinho da Juventus paga pouco, né? Paga 1,18, mas dois gols da Juventus paga 1,99. Acho que difícil, não sei se no jogo da Roma eu acredito que eu iria com mais tranquilidade em mais 2,5 gols. Aqui já não sei se eu entro com tanta convicção. Também não sei se eu entro no handicap, que deve estar parecido aqui no handicap, está bem parecido com a da Roma também, né? 3,14. Lembrando que a Juventus já me deu uma vitória de handicap lá contra o Spezia, mas foi um jogo bem sofrido. Foi um 2-0 que o Spezia teve um momento que estava melhor na partida. Essa equipe da Juventus é uma equipe que nem sempre convence, mas muitas vezes vence. Não à toa, se não tivesse a punição, estaria na segunda colocação. Então a gente também tem que levar isso em conta, né? Com certeza. Essa Não é um punição duelo de prejudicou oitavo contra muito. nono, mas. Mas não é a realidade, né? Porque no campo a Juventus não é o oitavo colocado. A Juventus é o segundo colocado. É só você parar e olhar ali, analisar o número de vitórias. Tem 14 a Juventus, enquanto o Torino, que está um ponto atrás, tem 8. Não é a mesma coisa. A matemática não bate, perderam muitos Exatamente. pontos, então por isso estão ali, mas não é bem isso que acontece, né? Vamos dar uma olhadinha no primeiro tempo aqui, porque eu já adiantei, tem estatísticas individuais que eu quero dar uma olhada depois se Opa, nosso maravilha. querido como vai estar pagando esse gol do Di Maria. Mais Que pra fez frente eu quero três, né, ver. no último jogo. Tá embalado. Se quiser que eu não sou muito fã de apostar quando o cara faz muito gols. Acho que ele gastou tudo o que tinha. Gastaram os gols todos, agora vão vir sem gol nenhum. É quase isso. O Vitória no primeiro tempo para Juventus pagando 2,3, o empate pagando 2,7, a vitória da Torino 5,9, né? Um bom favoritismo para a equipe da Juventus, como esperado, né? Não, com certeza, é bem isso, né? Sabendo que a Juventus tem uma campanha que era para ser vice-líder, né? Jogando em casa, não se espera menos que isso, né? Um bom resultado da Juventus. Daí Mas achei aqui, interessante esse gol da Juventus no primeiro tempo, por exemplo, né? justamente isso que eu 1,85. ia destacar, um valor bem bacana, né? A vitória 2,3 já acho bacana, pelo fator em casa. Eu acho que, por exemplo, né, que nem ele é um favoritismo, mas às vezes quando você está jogando fora de casa, você demora um pouquinho mais para engrenar. Quando você está em casa, você precisa, né, já começar em cima do adversário. Por isso que eu acho que a vitória no primeiro tempo, quando o time está jogando em casa, faz muito sentido, ainda mais que é uma equipe, por exemplo, né, uma equipe que tem 14 vitórias contra uma equipe que é nona colocada, que deve ter 8, 7, 6 vitórias. Então eu acho bem bacana também esse golzinho aqui da Juventus no primeiro tempo. Acho que sim, a equipe visitar, a equipe dona da casa pode ir para o intervalo vencendo. Não, exatamente. Eu acho que tem tudo para a Juventus já começar em cima, né, e fazer com que esse gol logo no começo já saia e fique tranquilo aí durante o jogo, né? Acho até que eu não olhei, mas acho até que de repente do primeiro tempo não dá, é absurdo demais É o alto. handicap, muito alto, muito difícil de acontecer. Mas, para o jogo, não sei, eu não cheguei a olhar no tempo regulamentar como é que tá.
Mas o handicap para o jogo estava pagando 3,14. 3,14. De um ponto, então. Um ponto e meio, né? Dos dois gols. Isso. É um 3,14. É. Tá, mas tá razoável, mas não sei se não vai ser um 2-1 esse jogo. É, então. Já eu falo. Eu, que nem eu comentei, eu prefiro entrar. Eu me sinto mais confortável entrando num handicap da Roma contra a Cremonese do que a Juventus contra o Torino. Só para a gente, antes de passar nossas apostas, dar uma olhadinha rapidinho nas estatísticas individuais que eu vi aqui. Que é a estatística dos jogadores. Vamos ver, né? Para Di Maria marcar a qualquer momento, pagando 4. É, rapaz, pagando bem, né? O cara que acabou de fazer 3 gols no último jogo, pagando 4 para ele fazer um golzinho. Então é realmente uma Vlahovic, senhora odd, né? É, Vlahovic 2,7, né? O menor odd, né? O atacante que faz muitos gols, né? O Sérvio. Tem aquela odd interessante também, né, meu amigo? Qual? Dos impedimentos que você, eu acho que foi nela, né? Foi. No último jogo. Vamos dar uma olhada aqui em impedimentos também? Vamos. Antes disso, eu quero dar uma olhada em cartões aqui. Vamos ver se eu acho cartões, só para a gente ver como tá a média da 1xBet. Uhum. Cadê? Cartões. Aqui ela tá dando só se as equipes vão receber ou não o cartão. Ela não tá dando a quantidade, até porque eu acho que esse é um jogo de cartões. É, então não um clássico, né? Tantos mercados. É verdade. Se, vamos ver que recebem sim ou não. Esse não aí é quase impossível. É um odd 6, mas é quase impossível. Bom, pode escolher a sua aí, que eu já escolhi a minha. Tô só aguardando por você. Não, eu vou eu subir aqui agora. Aqui. E vou ousado nessa. Essa tecnologia de mouse um pouquinho nova para mim. Esse eu vou tranquilinho. Sim. Vitória da Juventus. Juventus vence esse jogo. Pega essa odd de 1,71. Acho que pode ser um jogo amarrado. Pode ser esse meio a zero para a Juventus, que eu já vi a Juventus fazer muito joguinho chato no campeonato italiano. Mas vencer, né, uma constância muito grande. Por isso que eu vou pegar essa oddzinha de 1,71. Acho que jogando em casa. Né, as quatro principais equipes ali do italiano jogando em casa, né, com uma odd nesse nível, acho que dá sim para apostar. Então eu vou nessa. Perfeito. Então você pegou uma odd aí de vitória da Juventus. Vou anotar aqui. E agora eu vou pedir, enquanto eu anoto, para você ir no mercado novidade. É uma novidade, é uma novidade. Vai descer tudo e vai em verificações do VAR. Verificações do VAR. Exatamente. E você vai marcar para mim aí, juiz principal, olha as imagens de vídeo? Sim. Vai ser um jogo confuso para a arbitragem e vai ter verificação no VAR. Então eu vou apostar nisso. O VAR vai ser consultado. Ai, rapaz, olha só a odd que eu entrei. A próxima que a gente vai entrar vai ser quem começa com a bola. Ah, moleque, tá brincando? Quem ganhou no cara o coroa? Viu? Ai. Ué, mas é um mercado, cara. Ué, é um clássico. Acho que faz sentido. É um clássico. Por exemplo, o jogo da Juventus com a Nantes, que eu assisti, né, na ida, teve VAR. Se eu não me engano, na volta teve VAR. Eu não lembro se a expulsão foi direto ou não, mas foi um jogo com expulsões que poderia ter tido VAR também. Então, acho que faz sentido. São duas equipes muito, muito físicas, né? É um campeonato muito físico. Então, é um pouquinho engraçado, porque não é uma aposta tão comum. Mas é um mercado que a gente não acha em muitos lugares. É. E aqui na 1xBet tem, e é bem interessante. Eu acho que achei interessante, por isso que eu chamei a atenção para a gente nele. Porque se isso abre no mercado brasileiro, pode botar até odd 1,5. É. Pode mesmo, porque... O árbitro vai no VAR duas vezes. Não, eu tô pensando nesse jogo, no caso, qual foi a minha ideia. Bom, é um jogo muito pegado, provavelmente vai ter muitos cartões e tal, tanto que a odd para todos os times de tomarem cartão é bem baixa. Então, vai que alguém passa do ponto e o árbitro é chamado para olhar se foi um cartão vermelho. Ou, toda aquela situação, um penaltizinho, né? Marcado e depois desmarca, aquela confusão toda,
Então, eu estou entrando nessa odd aí de que o VAR chamará o árbitro principal para olhar imagens. É, então, a gente tenta. Agora, é uma boa odd. A minha torcida é o VAR. É, tá vendo? Vou torcer pelo VAR nesse jogo. Vai ser Juventus ou Turim que vai ganhar o VAR? Estou torcendo pelo VAR. Exatamente. E se tivesse mais de um e-mail para o VAR, eu ia. Nossa, pegar um handicap do VAR. Pegar um handicap no VAR. Vamos que vamos. É isso, vamos, né? Acho que fechamos aqui, né? Vamos entrar no próximo jogo, já vou adiantando aqui, que é Inglaterra, né? Vamos pegar um trem para a Inglaterra. É, né, duas boas equipes, né, que fazem boas campanhas, né, o Bristol é destaque ali, né, na esqueci o nome da série B inglesa, que é a Championship. Isso mesmo, é. O City, que é um dos destaques da Premier League, né, duas equipes, né, que na devida proporção fazem bons campeonatos, mas um grande favoritismo para o City, né, por ser o Manchester City, né. Exatamente, não tem como, né? É, Copa, os times maiores, às vezes, usam jogadores menos alternativos no elenco, né? Para rodar o elenco, mas tá chegando a fase final da Copa, né? Apesar de ser já não ganhou a outra Copa, né? Não é como exatamente. Se fosse algum ano, alguns anos anteriores, né? Que o City. Ah, vai ganhar tudo, vai ganhar os 5 troféus, não, os 5 troféus ingleses, não, né, porque talvez não ganhe a Premier League, o Guardiola, né, chamou muita atenção do elenco, o Arsenal é o líder, a FA Cup já acabou, seu rival ganhou depois de 6 anos, então eu acho que o City quer sim essa classificação, acho que vai ser bem importante, eu acho que vai ser um jogo de gols, né, como a gente viu o Bristol, faz bastante gols ali na Championship, acho que o City, né, não precisa nem falar, faz bastante gols e já a gente vê a marcação aqui dá um x-bit, né, não é nem o 2,5 gols, né, então é logo 3, já no 3,5, e mesmo assim eu acho que pode bater. Não, é considerando que se o City jogar com o seu time titular, vamos dizer assim, né, com todos os jogadores do seu elenco, né, vai ser um desafio muito grande para o Bristol conseguir segurar esse City, né? Então, nada absurdo essa odd aí em 3,5, porque facilmente o City poderia fazer vários gols, né? Até porque no seu último jogo contra o Bournemouth pela Premier League, foi um 4-1, por exemplo, né? Então, a odd bateria tranquilamente. Em handicap aqui... exatamente. Em handicap aqui, a marcação da 1xBet também está no 2,5 gols, né? Não está nem no 1,5, que é o mais tradicional. No handicap, né, 1,5, né, para o City fazer pelo menos 2 gols de vantagem para você vencer, paga 1,54. Na marcação que dá 1xBet, né, seria para o City vencer com pelo menos 3 gols de vantagem, pagando 2,3. É um handicap um pouquinho mais arriscado pelo nível do adversário. Acho que é um adversário que faz uma boa competição, né? Uma boa série bem inglesa. E acho que vai entrar bem retrancado. Então, não sei até que ponto vai se expor o suficiente para que o City consiga criar. E a gente sabe que, às vezes, o City tem uma dificuldade em alguns jogos, né? Fica ali rodando e não sendo efetivo. Tem 15 escanteios, tem... um monte de finalização que fica travado, então não sei se é tão interessante, porque de vez em quando o City resolve jogar e mata o jogo em 15 minutos, né? Mas ao mesmo tempo pode ficar um jogo mais travado, tem certo valor, mas não é uma aposta que me agrada tanto. Não, você tem razão, não é nada que chame tanta atenção, né? Porque fica muito alto, né? Essa vitória teria que ser algo. Se não sair pelo menos gols no primeiro tempo, você já fica difícil, né? Você já fica receoso. Claro que tranquilamente o City consegue fazer vários gols, mesmo no segundo tempo que fosse, mas você já fica receoso, né? Falando, pô, será que vai sair mesmo esses gols todos? Né? Porque geralmente nos jogos de Copa, os times costumam segurar um pouco mais a onda. Eles fazem o necessário, normalmente.
É, justamente porque às vezes são elencos que não estão tão entrosados, né? Então você às vezes poupa 4, 5. Então é um time misto. Então não é um time que está acostumado a jogar sempre. Às vezes demora um pouquinho. Então tem esse é um bom ponto mesmo. Não, exatamente. Então, acho que existem cotações boas aí para a gente pensar que não essas, talvez. Só para a gente, né, olhar aqui um pouquinho, né, dos gols. Para o Bristol marcar na partida, 1,85, né? Para que ele faça pelo menos um gol. Para que ele, caso ele termine a partida zerado sem fazer gols, paga 1,95, né? Para que ele tenha menos que meio gol, então no caso ele não marque. Para o City, a marcação dá um xBet, é lá em cima também. Paga 1,77 para que ele faça mais que 2,5 gols. Então, realmente esperando bastante gols para o City. Até porque vale novamente a gente lembrar aqui, né? Para a vitória do City, está pagando apenas 1,20. Então, é um valor bem, bem baixo, né? Né? Porque é um dos destaques da Europa, da Premier League, contra, né, uma boa equipe, mas uma boa equipe da Championship. No primeiro tempo, acho que talvez a que esteja aqui é as nossas odds. Acho que a gente gosta do mercado do primeiro tempo e esse é um jogo que chama atenção. Essa odd mesmo que logo aqui de cima já chama muita atenção para mim, que essa odd de mais que um gol e meio no primeiro tempo, que nem eu acho que às vezes as equipes podem começar um pouquinho mais engessada, pode ter, né, um elenco um pouquinho mais rodado, a gente pode entrar com jogadores que talvez não são tão titulares com tanta frequência, talvez um Álvares, talvez Phil Foden, Mahrez, mas eu acho que é um bom valor, porque eu acho que pode sim. Talvez o Bristol marcar um golzinho e obrigar o City a ter que fazer, ou o City fazer um gol cedo e obrigar o time da casa a sair um pouco mais para o jogo. Por isso eu acho que essa odd de 2,02 tem um valor bem interessante. Não, é uma boa odd, realmente. Acho que é por aí, né, que a gente tem que começar a pensar. Eu estou olhando outros mercados aqui também para dar uma avaliada e achei interessante o mercado de chute no primeiro tempo, por exemplo. Deixa eu dar uma olhada lá. Vê se acha aí. Primeiro tempo, chute no gol. Achou aí? Aqui, ó. Achei. Depois de chute no gol, primeiro tempo, chute no gol. Encontrou? Beleza. Eu achei bem interessante a ideia de que o Siri pode chutar quatro bolas no gol no primeiro tempo. Uma odd 2,35. Não sei. É uma ideia, amigo. Ou que o próprio Bristol chute uma bola na direção do gol, que é o Achei. suficiente Eu para aquela. tava perdido aqui, tava procurando, mas eu achei. Viu? Ah, de total segundo tempo, total 2, quer dizer, segundo tempo, primeiro tempo. Total 2, que é o Siri, primeiro tempo, Achei, chute no achei. gol. Aí tem uma de 1,55. É bom diferenciar, né, pro pessoal que tem tipos de, né, tem finalizações e chute a gol. Finalização Isso. é qualquer finalização, seja que ela seja bloqueada, que ela vá para fora, que ela vá na trave, que o goleiro defenda, tudo isso é finalização. Chutes ao Exatamente. gol é só se for gol, o goleiro defenda, é basicamente isso. Ah, pegou na trave, conta como finalização, né, para fora, como finalização, não como chute ao gol, porque o goleiro não fez defesa, né? Então tem que ser basicamente a bola tem que ir na direção do gol. Então, ou o goleiro defende ou ela vai para a rede, né? Então é só para o pessoal. Também tem essa diferenciação que vira e mexe, né? O pessoal às vezes vem no chat perguntar sobre finalizações, chute a gols. Então, só para esclarecer esse ponto. Mas eu acho que é um mod bem bacana. Eu acho que é justamente isso, né? Se a equipe do Bristol for estar tá mais fechada, existe uma grande chance realmente do City arriscar muito, né? E o City, como gosta de tocar muito, finaliza muitas vezes de perto. Então, essa bola muitas vezes não é tão forte, mas ela vai em direção ao gol, então eu acho que faz bastante sentido. Não, pois é, então eu acho que existe uma possibilidade aí também. Mas estou vendo vários outros mercados aqui que são interessantes também, mas acho que eu vou ficar mais conservador nesse. Apesar dos pesares. Eu acho que eu vou segurar um pouquinho mais minha onda, porque na anterior eu já joguei minha ousadia no VAR. Gastou a dose da ousadia. Vamos com calma, né, nesse primeiro bloco.
Mas Vai então, aonde, né? Esse você já começa. posso escolher? Pode Posso escolher. escolher? Tá bom, então. Vamos Cara, para onde? então. Estou pensando, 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 mas acho que vou ficar com a possibilidade de sair 2 gols no primeiro tempo. Então vou entrar no Boa ódio. total acima de 1,5, de 2,02 no primeiro tempo. Não, eu acho que faz bastante sentido. Eu acho que o City pode sim começar em cima. Eu acho que pode sim sair 2 gols no primeiro tempo. E é uma odd que me chama muita atenção, né? Justamente se for ver no segundo tempo, não, para sair mais que 2 gols, paga bem menos, paga 1,59. Então, Exatamente. eu acho que pode sim o City começar já em cima e já, né? Talvez então uma definição do jogo ainda no primeiro tempo. Dando mais uma olhadinha aqui. Eu tô pensando onde que eu vou. Tudo bem, estamos aguardando. Pode pensar com carinho aí para o pessoal de casa poder ter a melhor dica sua. Eu tinha pensado numa, mas eu acho que eu não sei, que era fator de ambos não marcam, né? Que eu vira e mexe, eu gosto de jogar, mas eu não sei se o seu City vai passar sem tomar gols. Tá com medo do Bristol fazer um golzinho? Então Pô. joga num gol do Bristol, pô. Mas eu não sei se. O problema é saber que Ederson vai entrar em campo, né? Quem vai ser o Eu vou goleiro, né? novamente aqui, ó. Vou impedimentos. Impedimentos. Você gosta, né, dessa odd? Gosto. Gosto. Eu vou que Justo. o Bristol vai vencer o City em impedimentos. Vai ter mais impedimento do Bristol do que do City? Vai. Quer dizer que o Bristol vai Contra. atacar tanto que vai ter tanto, muito impedimento. Não, não. Vai só contra-atacar. Ah, Só entendi. balão. Se tiver fazer a linha certinho. E Então vai tá bom. acabar aí 2-1 esses impedimentos. 2-1 pro Bristol. Então é vitória em impedimentos. Se não dá para vencer no jogo, eles vão vencer no impedimento. Justo. Vitória é vitória. Ah, Então mas foi tá. impedimento. Não sei. Ah, mas foi vitória de quem tem mais derrota. Vitória é vitória. Não, tá certo. É uma possibilidade. Mais impedimentos. Você tá certo. O Arriscou impedimentos num mercado diferente. me deu algumas, me deu vitórias da semana passada, então eu vou novamente, vou um pouquinho diferente, mas eu acho que é uma odd bem bacana nesse sentido. Ainda acho que a odd sua é mais charmosa, porque eu acho que vai bater. Só que eu vou vencer junto nessa. Acho que nós dois vencemos nessa. Vou estar na torcida, porque eu gosto muito, né, do Manchester City. Acho que vai vencer o jogo e eu acho que pode ser um bom jogo. Acho que pelo ali que a gente vê de. Confesso que não assisti nenhum jogo do Bristol, mas eu vi por estatísticas, né? Já apostei neles. A equipe ali é bem forte ali, né? E talvez pode estar aí na Premier League no próximo ano. Então acho que vai ser um bom jogo. Bom, isso acho que a gente fechou o primeiro bloco, né? Exatamente, a gente fica por aqui no primeiro bloco, falamos de jogos do italiano e da FA Cup. Então, já já a gente volta com mais jogos e dessa vez teremos times brasileiros em campo também. Voltamos, né, do nosso intervalo agora para futebol brasileiro, pegando uma ponte aérea, né, da Inglaterra até
Essa tua ponte aérea tá meio longe. Tá, porque é voo internacional aqui, aqui é voo direto, nem que a gente vá de teco-teco. Entendi, tá bom, justo. Vamos lá, vamos para Tocantins então. Tocantins, Tocantinópolis e América Mineiro, né? Tocantinópolis, né, que fez uma boa campanha na Copa do Brasil passado, fez uma boa Série D, né, ficou ali nas quartas de finais, acabou levando azar no sorteio, pegou uma equipe bem forte, né, o São Bernardo. Na Copa do Brasil acabou sendo eliminado pelo Atlético, né, mas fez gols, né, perdeu em casa de 4-2, perdeu na baixada de 4-0, mas, né, levantou seus milhões na Copa do Brasil passado. Nesse ano levou um pouquinho de azar, porque logo na primeira fase pega uma equipe de Série A, mas acho que vai ser um bom jogo, né. Vem aqui, né, se a gente for ver os últimos jogos do Tocantinópolis, vem de vitória, né, venceu os últimos jogos, né, então os últimos três jogos, mas palho duro com o América, né? O América que tem aí a segunda melhor campanha do Mineiro, à frente do Cruzeiro, atrás apenas do Galo. É muito favorito, né, Yuri? Não, é muito favorito não só pelo confronto em si, mas também pelo regulamento, né? Que faz com que ele possa jogar com empate, né? Então, é uma dificuldade a mais para o Tocantinópolis. Só a vitória interessa, né? Não pode nem empatar. Mas, assim, o Tocantinópolis já surpreendeu na última Copa do Brasil, né? Então tem que ficar de olho, até porque time de Série A já foi eliminado dessa Copa do Brasil, né? O Cuiabá teve uma péssima experiência enfrentando o São Raimundo de Roraima, né? Onde perde 4-3. Então o América Mineiro não pode entrar achando que o jogo já ganhou, né? Tem alguns exemplos de alguns times da Série A que, pelo contrário, jogaram exatamente para vencer e foram em busca do resultado logo, para não ficar dependendo depois no final do jogo, tem que ficar contando com esse empate, né? Então acho que a ideia é tentar vencer o jogo realmente. Concordo. E essa Copa do Brasil chama muita atenção como as partidas já começam agitadas, né? Acho que uma tensão muito grande, né, pro primeiro tempo. Acho que a gente já vai dar uma olhadinha daqui a pouco. Porque, por exemplo, esse jogo do Cuiabá, eu acho que virou o primeiro tempo 2-1, tipo, 3-1. Foi um valor. Acho que foi, se não me engano, o Cuiabá sai na frente e depois toma 3-1, se não me engano, né? Cara, eu não me recordo agora a ordem dos gols, mas sim, o primeiro tempo acaba com 3-1. Se eu não me engano, é por causa que eu lembro que durante ali o São Raimundo tinha uma odd 15 para vencer, mais ou menos, e quando ele toma o gol, essa odd bate lá em 40. E depois toma a virada. Então, quem entrou nessa odd no ao vivo ficou muito, muito feliz. Então, acho que o primeiro tempo está sendo bastante gols. Justamente, independente disso também, né? A gente vê a marcação aqui de gols, pagando 1,68 para que mais 2,5 gols na partida, que é a marcação aqui da 1xBet. Mas essa marcação aqui embaixo, de 3,5, também eu acho interessante. Eu acredito que a Copa do Brasil, por ter essa vantagem que o empate favorece o visitante, as equipes têm que, muitas vezes, o dono da casa tem que aproveitar a pressão da torcida, ir para cima, e a gente viu muitos jogos com gols. Por exemplo, o Vasco, essa odd bateu. Cuiabá, sim, essa odd bateu. Bateu de longe. Bateu os dois times que fizeram cada um uma vez, quase. Exatamente. Outros jogos da Copa do Brasil a gente viu saindo muitos gols. Então, se a gente for puxar uma média aqui, bastante jogos com gols. Então, por isso, e o Tocantinópolis, né, com esse histórico recente de Copa do Brasil, é uma equipe que, quando pegou o Atlético, eu acompanho a partida, atacou. Tipo assim, deu espaço porque tentou atacar também. Uhum. Então, acho que dentro dessa linha, essa odd de gols pode ser bem interessante. Não, exatamente. Eu acho que sim. Não sei, assim, se vai sair tantos gols, tudo vai depender do começo. Mas é uma odd que vale a aposta, né? Até porque esses confrontos iniciais da Copa do Brasil são geralmente times maiores contra times menores, né? Então, time de Série A contra Tocantinópolis, que está em qual divisão, você falou agora há pouco? O Tocantinópolis está na D. Está na D. Quase subiu para C, mas ainda se manteve na D pelo estadual. Então, beleza. Então, está na Série D, então, time de primeira divisão contra um time de quarta divisão, né? Então, a diferença é bem grande, né? Bem grande. Assim como você mesmo citou aí, o Vasco enfrentou, por exemplo, o Trem, que vai jogar a quarta divisão também.
e a Série D, e venceu por 4-0. Então existe a possibilidade também do América conseguir, mas o que você falou, tem um histórico recente do Tocantinópolis, onde mostrou uma força maior do que era realmente as outras equipes aí que a gente não tem tanta visibilidade. O Tocantinópolis já sim conseguiu fazer um bom confronto em suas partidas na Copa do Brasil do ano passado. E uma coisa que eu gosto nessa odd de gols é que, por exemplo, essas equipes, elas, mesmo quando às vezes estão perdendo, elas correm muito, porque é um jogo de visibilidade. Então, às vezes, o América pode abrir 2-0, o Tocantinópolis vai continuar correndo. Ele vai continuar tentando buscar pelo menos um golzinho de honra. Então, é por isso que eu acho que às vezes pode ser bacana você entrar no modo de gols, que não é um jogo de rodada, que praticamente uma equipe tomou 2-0, já fica ali pensando quase, tipo assim, ah, final de semana eu vou pegar tal adversário. Então, isso é um ponto positivo que eu vejo que pode acontecer. Mas eu quero dar uma olhada no primeiro tempo aqui. Só queria Pode trazer aqui falar. as informações rapidinho, que o Tocantinópolis eliminou o Náutico na primeira fase da Copa do Brasil do ano passado, né? Uma equipe de Série D enfrentando uma equipe de Série B e venceu por 1-0. Na segunda fase, estou buscando aqui só um instante, tá? Não, tranquilo. Rapidinho, estou chegando aqui. Na segunda fase, eliminou o Cascavel do Paraná por 2-0. O Jogo Cascavel, retrante. que é uma equipe do Paraná muito Sim. organizada mesmo, tinha Geralmente muitos. dá trabalho para os grandes no próprio estadual, né? O Cascavel, por exemplo, perdeu para o Atlético Paranaense esse ano por 1-0 e empatou com o Coritiba em 0-0. Exatamente. Estou buscando aqui a terceira fase, só um instante, para a gente ver aqui como é que foi o Tocantinópolis. Ah, sim. Aí já pegou, né, o nosso querido Atlético Paranaense, o Furacão. E aí tomou 5-2, depois tomou Ah, 4-0. foi 5-2, não 5 foi a 2 o 4-2. primeiro jogo e depois 4-0 o segundo jogo. Então tomou um Foi agregado de 9-2. o Aí, mas nascimento de bom. Vitor Bueno no Atlético. Tá certo. Mas de toda forma foi uma boa campanha do Tocantinópolis, tendo em vista a expressão dele em relação ao futebol nacional, que ainda não é grande, mas mostrou serviço e criou dificuldades, né, para os adversários, né? Então, acho que é uma equipe que pode causar algum certo alvoroço caso o América Mineiro não entre concentrado para esse jogo. Eu abri a odd aqui de primeiro tempo. Eu acho que o América é favorito porque é uma boa equipe, é uma equipe muito organizada, né? Eu Sim. acompanhei ali pedaços do Clássico de Minas no último final de semana e teve momentos que mereceu até mesmo vencer o Atlético Mineiro do que é mais do que é o empate em si. O Galo estava com uma equipe reserva, né? Tinha apenas três titulares, mas entre os titulares tinha o Hulk. Então, o América fez um jogo bem bom, tem um bom trabalho com o Mancini, tem boas revelações, né, como foi destaque na última Copinha. Eu acho que o América é favorito, mas eu acho que o Tocantinópolis pode talvez surpreender. Uma odd que eu acho interessante, né, não vou entrar nela, mas só uma dica, é essa odd aqui, ó, de que o Tocantinópolis marque no primeiro tempo, né, de 3,05, para que ele faça um gol no primeiro tempo. Porque, como essas equipes que jogam em casa já começam o duelo eliminado, elas precisam vencer. O empate é do adversário. Então, às vezes, elas começam muito em cima. Elas podem até tomar gol no primeiro tempo, mas elas também fazem, muitas vezes. Ou, às vezes, ela pode tomar virada no segundo tempo, ou um empate, mas às vezes, ela já começa em cima. Então, eu acho que é um mod bem bacana esse 3,02 aqui, para que o Tocantinópolis marque no primeiro tempo. Mas, né, de qualquer modo, a odd que mais me chama atenção, essa odd de um gol 1,5 no primeiro tempo, né, pagando 2,46. Acho que, diferente de outras competições, o primeiro tempo é um caminho bem bacana nesta fase específica da Copa do Brasil, onde é partida única e a equipe visitante tem o critério do empate. Então, acho que é uma odd bem bacana. Acho que, já adiantando, dessa vez sou eu que escolho, né? É sua vez.
Eu já vou adiantar aqui que essa vai ser a minha escolha. Uma odd, acho que um valor bacana e uma odd Mais de que eu meio no consigo primeiro tempo, né? imaginar. Acho que é mais que um gol e meio no primeiro tempo, pagando 2,46. É uma odd, sim, que eu acho tem um bom valor, tem um valor alto, né? Uma odd, né? Quase 2,50. E, por exemplo, né? Como no jogo do Cuiabá, como no jogo do Vasco, como em outros jogos da Copa do Brasil, essa odd bateu. Então, acho que faz bastante sentido, sim, essa aposta. Não, sim, eu concordo com você. Eu acho que você tem razão em entrar nessa aposta, até porque é realmente uma possibilidade aí se o América começar concentrado no jogo, ou até mesmo se o Tocantinópolis conseguir abrir o placar, o América vai ter que correr atrás, né? Então vai fazer parte desse jogo. A necessidade de vencer o Tocantinópolis vai fazer com que o time acabe se abrindo, né? Provavelmente. Então, existe essa grande possibilidade aí do Tocantinópolis ter que correr atrás e acabar tomando gols, né? Então, acho que você Das fez uma equipes se boa aposta. exporem, né? Quiserem jogar, né? Exatamente. Cara, então, vamos lá. O que que eu vou escolher dessa vez aqui? Eu acho que eu vou na odd de escanteios agora. Abre, por favor, a odd de escanteios. Abro. Por favor. Ah, Sua odd foi quanto mesmo? Não me lembro agora. 2,46, eu acho. 2,46. Tá. É, a minha vai ser menor. Mas de toda forma, assim, tava pensando aqui. Se eu vou de um lado, se eu vou no outro, porque eu tô pensando em ir no handicap de escanteio. Só que o América Mineiro pode ter bastante escanteio? Pode. Mas será que o Tocantinópolis não vai atacar muito? Então eu estou nessa dúvida se eu entro nesse handicap aí. É, então eu acho que eu vou. Eu vou, na verdade, então, considerando que o Tocantinópolis vai atacar legal, legal que eu digo, né? Vai tentar atacar legal. Então eu acho que eu vou nesse total individual 1, ou seja, a quantidade de escanteio do Tocantinópolis vai ser acima de 3,5 durante o jogo. Porque às vezes você não chega ali a fazer gols, mas está tentando atacar, então Sim. você acaba conseguindo escanteios. Então eu acho que eu vou nessa do Tocantinópolis, conseguindo quatro escanteios no jogo, né, que é esse total acima de 3,5, que é uma odd 1,83. Então essa vai ser minha aposta nesse jogo, vai ser meu palpite, mais de 3,5 E escanteios. uma boa aposta, porque você independe do resultado, né? Você não Sim. fica refém a equipe precisa fazer, às vezes só o tentar fazer gol já é suficiente para que essa odd bata, né? Então, faz sim Exato. bastante sentido, sim. É isso. Acho que deu para a gente avaliar legal esse jogo aí em Tocantinópolis e América Mineiro. Acho que a gente já pode partir para a próxima. Não concordo, concordo. Vamos de Libertadores? Não, vamos de Recopa. Recopa? Ah, É, desculpa. vamos de Recopa Sul-Americana, meu amigo. Flamengo É, enfrenta o Recopa. Independiente Del Valle. Essa final aí O pode que eu custar queria dizer no cabeças, sentido custar de cabeças. uma competição sul-americana, né? Sul-americano, entendi, entendi. Mas já que você perguntou Libertadores, eu falei que não, porque não era. Mas sim, é Não, Recopa tá Sul-Americana. certo. São duas equipes que estarão na Libertadores? Sim. Estarão. Tendo em vista que um foi o Estarão na campeão da Libertadores. Libertadores e o outro É. é o campeão da Sul-Americana. Então, ambos estarão na Libertadores. Eles estão O na Del fase. Valle tá querendo roubar o posto do Atlético Paranaense de Sevilha brasileiro, de Sevilha da América do Sul, né? É, o campeão As duas equipes ali que estão brigando para os reis da Sul-Americana. Exatamente. E venceu a ida, né? Antes venceu a ida do Del Valle. É, e a gente errou tudo, né? Que a gente previu naquele Errou jogo, tudo, né? tudo, Errou tudo, tudo. tudo, porque a gente Agora foi entra na tudo no vitória do Flamengo, Alvarez. né? Eu lembro que você foi num gol do Pedro, se eu não me engano.
Né? Isso, e você E foi eu mais fui um em gol dois gols ainda. do Flamengo. É, eu fui em mais de um gol e meio do Flamengo. E, né, o resultado foi 1-0 pro Del Valle. O O que Pedro perdeu muito dois gols deixou a que gente. podia ter feito nós dois vencer. Exatamente, né? Que fazia Apesar que para eu acho que você e um deles fazia estava para mim. impedido. É. Um Mas, de deles toda estava impedido. forma, agora não adianta muita coisa, né? Porque o É. Flamengo perdeu de 1-0. Mesmo se a gente tivesse ido em vitória, em qualquer coisa, não teria dado certo. Né? O Flamengo, eu não sei o que tem acontecendo, mas o time não tá rendendo a mesma coisa. Duas letras. V e P. Vai falar VP? Eu imaginei que você fosse falar isso. É, rapaz, pode ser. Pode ser que o culpado seja ele, mas assim, tá estranho de ver. Tá estranho de ver o Flamengo, porque esse time principal do Flamengo, nesse jogo contra o Del Valle mesmo, podia ter feito muito mais do que fez, na minha concepção. É, então, Não, tanto tá que a gente estranho mesmo. analisou o jogo bastante, né, e não conseguiu chegar no que foi visto no jogo, que foi um 1-0 pro Del Valle. Assim, a gente imaginou que o Del Valle podia fazer gol, realmente. Não entramos nessa ordem. Mas imaginamos, ah, o Del Valle pode fazer gol, mas imagino que o Flamengo vai ganhar. E o Flamengo não ganhou. Essa foi a verdade. É, a gente imaginou que era um jogo de talvez ambos marcam demais que 2,5 gols, que às vezes podia bater 1,5 gol no primeiro tempo e nada disso. Nada disso aconteceu. E poderia Verdade. ter sido pior, né? O Del Valle faz 2 gols em sequência, quase, né? Numa falha do Santos, mas por sorte, né, da equipe carioca, a bola pegou na mão do zagueiro, né, que estava ali na área disputando com o Santos e foi anulado, né? Exatamente. É, mas entrando aqui nas odds, né, uma coisa que já chama a atenção, tendo em vista a partida de ida, vitória do Flamengo, né, pagando 1,29, um valor baixo. Eu acho um valor baixo até É, o por ter Flamengo vai precisar uma vencer e tem final. equipe melhor, É, tecnicamente falando, né? Então, acho que é de mais essa baixo. odd aqui da dupla chance do Del Valle também é interessante. O Flamengo é muito favorito nessa, mas a dupla chance de 3 pontos. 3,6. É 3,6. Eu acho que pode ser uma odd interessante, porque é uma equipe que deve entrar bem retrancada, né? Então, para segurar um empate e contra-atacar, acho que pode acontecer. Tem essa odd aqui de 2,8, né? Para que o Del Valle seja campeão da Recopa. Também eu acho que, né, tem que respeitar a equipe que venceu o primeiro jogo. Mas, tendo em vista que o Flamengo precisa de 2 gols para ser campeão, o handicap nesse caso aqui faz bastante sentido também, né, Yuri? É verdade, já que o Flamengo vai precisar ir para cima e precisa, para não levar para os pênaltis, né? Não levar para um possível disputa de pênalti, precisa de pelo menos uma vitória por 2 gols de diferença, né? Então aí é a hora de ir no handicap, né? Se for o caso. Handicap está até marcando ali 1,84, uma odd razoável, mas não sei se é uma odd tão boa aí quanto a gente já É. viu em outros momentos, né? Podia estar no 2, né? Tendo em vista o nível do adversário, uma final. Sim, exatamente. E pelo que a gente viu no primeiro jogo, né? Que assim, o que a gente pode avaliar é o primeiro jogo, né? A gente tentou avaliar sem ver os dois jogando contra, até porque já tinham tido resultados de goleadas, né? Quando se enfrentaram antes no Libertadores. Não foi o que aconteceu, mas também não, o Flamengo não conseguiu mostrar a superioridade dele. Então, foi um jogo de difícil leitura. Vou dizer assim, né? Para a gente que tentou fazer observações, dados os duelos passados, dado ao time que tecnicamente é melhor, a gente não conseguiu fazer essa leitura do que foi o jogo passado. Então, agora, tendo o jogo passado para se basear, a gente tem uma leitura um pouco diferente aí, né? Não sei se vai ser um jogo que vai ter tantos gols, tendo em vista É. que o Del Valle vai poder jogar retrancado só pelo empate. E mesmo que tome um gol, ainda vai pode tentar ganhar nos pênaltis, que seja, né? É, Se a for o gente caso. no primeiro jogo a gente não tinha muito no que se basear. Nesse segundo jogo a gente tem o primeiro jogo para se basear, e mesmo assim eu me sinto muito inseguro em alguns pontos, porque Exatamente. é difícil a gente saber o que Flamengo vai entrar em campo. Um Flamengo que tem Tem jogadores de nível
elite do futebol brasileiro ou o Flamengo que está fazendo esses jogos preguiçosos, né, que a gente viu É, na assim, eu tela, né? acho que, assim, nesse jogo em específico, existe o fator casa, né? E o fator casa pode ser definidor aí nesse confronto, já que vai ter o Maracanã todo para cima, Flamengo, lotado, com certeza, e aí essa pressão da torcida pode fazer a diferença para cima do Del Valle, né? Imagino que a Eu torcida acho que vá essa em pressão da peso. torcida pode ser bem importante, justamente nessa odd aqui, né? Do primeiro tempo. Pagando 1,71 para a vitória do Flamengo no primeiro tempo, eu acho que é algo que pode fazer sentido, porque o Flamengo já vai começar com aquela pressão. A torcida é em cima, porque o Flamengo, né, vem de resultados ruins, né, nesse início de temporada. Vitor Pereira pressionado, então a torcida sabe que vai precisar ser o 12º jogador, né? Exatamente, assim, o Flamengo, muitas vezes, quando não está conseguindo desempenhar aquele futebol que a torcida gostaria de ver, a própria torcida dá aquela empurrada para o Flamengo ir para frente e conseguir vencer os jogos e jogar melhor do que poderia, do que apresentava, né, até então. Então, o fator casa e a torcida vai ser bastante relevante, eu acho, nesse confronto. E eu acho que por isso, sim, o Flamengo deve já começar em cima do Del Valle, tentar mostrar toda a superioridade dele, que foi mais complicado de se fazer quando enfrentou o Del Valle no Equador, na primeira partida. E eu acho que, novamente, a gente respeita o Del Valle porque ganhou a partida de ida. Tem méritos, né? Sim. Teve méritos. Por isso que eu acho que essas odds altas para o Del Valle é o que se analisar, né? Um golzinho do Del Valle, um golzinho do Del Valle no primeiro tempo. É uma partida que é uma final, né? Não é um líder contra uma equipe do rebaixamento. São duas equipes que foram campeões, né? Então, vale também ficar de olho. Outra odd que eu gosto muito, né, dessa aqui, por mais que eu acho que é um jogo que pode ser de poucos gols, eu acredito que pode começar num ritmo quente. E esse ritmo quente pode fazer gerar gols. Então, esse mais que um gol e meio no primeiro tempo também chama atenção. Uma odd bem alta, né, uma Certeza. odd não tão fácil de bater, né, pagando 2,38. Mas às vezes o Flamengo começa ali no embalo. A gente já viu o Flamengo abrir jogos, né, placares antes dos 10 primeiros minutos. Então, 1 a 0 com 10, 15 minutos. Muda o desenho do jogo. Flamengo pode seguir com muito ímpeto. O Del Valle, né, pode talvez querer responder, então acho que pode sim ser bem bacana. Não concordo contigo, cara. Eu acho que se um gol sair cedo nesse jogo, o Maracanã vai vir em peso, né, para poder empurrar o Flamengo para fazer logo o segundo e já buscar essa vitória, né, o quanto antes. Então, acho que é por aí. Sua análise em relação aos gols do primeiro tempo fazem bastante sentido. Eu estava olhando aqui as estatísticas dos jogadores, né, para ver a questão de marcar. Gol do Qualquer Gabigol, né? Você tá vendo, né? Gabigol e Pedro. Estava olhando os dois. E ambos têm o mesmo valor de 1,85. Que não é uma odd tão alta assim. Nossa. Mas Na ida, se não me engano, tava 2,37. diminuiu ainda mais, claro, por conta do fator casa, né? Vamos jogar em casa. Então tem esse a mais aí. E é o que faz diminuir a odd. Vidal 4,6. Vidal, inclusive, acho que foi um dos poucos que se salvaram na partida de ida. Jogou bem, Conseguiu jogar bem. ficou bastante. Gol do Arrascaeta 3,4. Sim. Minha vez, né? Sua vez. Eu tô dando uma olhadinha aqui para ver se eu encontro um mercado interessante. Achei só olha aqui. Gol do Davi Luiz. 12, né? 12. Rapaz, é muita, muita ódio. Eu vou devagar, não vou assim não. Cara, então, deixa eu ver aqui uma situação rapidinho, só para ter certeza. Total, tá, não, não vou. Vamos lá. Eu Pensou, vou, pensou, não vai. pensei, pensei, pensei e voltei para o começo. Então, vou
de vitória do Flamengo no primeiro tempo. Vai ser essa minha odd. 1,71 não é muito alta, mas é para tentar realmente jogar numa segurança um pouco maior. Eu acho que faz muito sentido. Acho que é uma boa odd. É uma das que mais me chamaram a atenção. Mas como eu comentei lá no começo, eu vou daquele handicap. Acho que poderia estar pagando um pouquinho mais. Acho que o Del Valle merece um pouquinho mais de respeito, porque vai impor muita dificuldade. Mas acho que o Flamengo vai em peso, né, para garantir esse título logo logo no primeiro momento, né, logo nos 90 minutos. Então vou nessa odd do handicap, né, de menos 1,5 para o Flamengo, não, para que ele faça pelo menos 2-0 para cima da equipe do Del Valle. E acho que o Flamengo precisa desse título, né, para dar uma amenizada, uma tranquilizada no torcedor, até porque é uma pressão muito grande, né, após a perda do Mundial e também da Supercopa do Brasil com o Palmeiras. Não, exatamente. O Vitor Pereira teve jogos importantes, né, já para comandar o Flamengo nesse início de comando técnico dele, e mesmo assim deixou a desejar. Então, essa final, por mais que não seja uma competição longa, na verdade são só dois jogos mesmo, né, uma final direta ali, vai fazer diferença aí. Nas escolhas que o Flamengo pode ter para a temporada em relação a manter ou não essa equipe técnica, caso o Flamengo perca esse título para o Del Valle. Concordo com você. Enquanto estava falando, eu vim aqui abrindo já, né? O nosso próximo jogo é esse, né? Se eu não estou equivocado, vamos falar de Arsenal e Everton, isso? Confere. É isso aí mesmo. Arsenal e Everton é o nosso confronto Líder, seguinte. né? O Arsenal que teve uns Líder. tropeços, né? Perdeu para o Everton, perdeu para o City, empatou com o Brentford, né, duas vitórias em sequência, quer se manter ali, né, na parte de cima da Premier League, ainda é o líder, né, 2 pontos na frente do City com um jogo a menos, Sim. e né, o Everton que não é mais o Everton que a gente se acostumou a ver, né, Não tem mais constantemente Richarlison. brigando para não cair, né, não tem Richarlison, é o time que tinha basicamente Richarlison e Pickford, tem só Pickford. E né, não é um nosso querido bracinho de dinossauro, não é também 100% confiável. Mas tá na briga, né? Sim. Hoje o Everton estaria sendo rebaixado, mas tem É praticamente certeza. rebaixado direto ou relegation, né? Porque tem aquela partida, não tem? O Não, não, terceiro? é direto. É direto? Ah, tá. Então tá O bom. que acontece aí é que quem sobe da Série B, o terceiro não sobe direto. Tem o playoff. Ah, tá, Então, certo. o terceiro pega o sexto, o quarto pega o quinto, que inclusive é desse playoff que tem aquele jogo maluco lá daquele Watford e Leicester, que o time tem o pênalti, que o goleiro pega o pênalti, sai o gol no contra-ataque, e já rodou esse vídeo no mundo inteiro. E o que o pessoal não sabe é que isso foi pela semifinal, que o Watford se classifica e é eliminado na final do playoff. Não adianta de nada. Aí não adiantou nada. Bom, mas tentaram. É, Importante é o tentaram. meme. Pô, Entregaram o entretenimento que a entraram gente para a história. queria, né? Essa é a verdade. Exatamente. Mas falando do jogo, extremo favoritismo para o Arsenal. Os donos da casa são bem favoritos, né? A odd aqui dá um XBet, conta isso. 1,32 para a vitória do Arsenal. Por mais que teve seus certos tropeços, a equipe, né, precisa recuperar esse fôlego. Tinha uma gordurinha para queimar. Né? Então aí o um empate pagando 5,2 e a vitória do Everton, que está numa situação bem complicada já há uns 2 anos aí na Premier League, pagando 9,6. Gosto do Arsenal como favorito. Acho que essa odd podia estar um pouquinho lá em cima, mas eu entendo. Acho que realmente o Everton dá motivos para que ninguém queira acreditar nele. Acho que é uma equipe que é muito frágil, sofre muitos gols bobos. Por isso que eu acho que essa odd aqui de 2,5 gols é uma odd que pode encaixar, Pode. porque acho que pode ser um jogo de muitos gols.
Acho que o Everton precisa vencer, precisa fazer alguma coisa. E o Arsenal é uma equipe que faz bastante gols, né? Então, acho que pode ter sentido. Assim como também, né, se a gente já descer no total individual, dá uma olhadinha de como tá 1,5 gol para o Arsenal, porque acho que, né, se tiver um valor bacaninha, pode também, né? Não tá num valor tão legal, né? 1,51. Mas, por exemplo, paga mais do que a vitória, né? Do Arsenal, que paga 1,32. Então, às vezes, você entra num 1,5 gol e, né, tem um upzinho ali em relação à vitória. Não, sim, perfeitamente. Acho que dá para fazer isso mesmo. É, eu tô de olho aqui na quantidade de gols do Arsenal. Achei bem baixo a odd, mas tenho a tendência de pensar que o Arsenal pode fazer 3 gols nesse jogo. Tem isso também. Não Às sei. vezes o pessoal está em dúvida de entrar no 2,5 da partida, já entra logo no Entra logo 2,5 no do Arsenal. Arsenal. Joga o Arsenal, por exemplo, já que ele fez só um gol aí no último jogo, guardou para esse jogo, de repente. Né? Até porque Não. no último jogo contra o Aston Villa, que era uma equipe mais do meio da tabela ali do que o próprio Everton, né? E ganhou de 4-2. Então, por que não Isso. fazer 3 gols no Everton, né? Não sei. Não parece Aston nada Villa meio tá uma equipe absurdo. bem melhor que o Everton. Se o Everton tá bem. Exatamente. Então não Tem mais parece nada pontos do que eu absurdo. esperava. Sim. Eu, no meu bolão com meus amigos, eu botei que o Everton seria rebaixado. E não duvido que isso ainda aconteça. E é uma pena, porque o clube tá passando por um processo de reforma do estádio, uma reformulação. É uma modernização, né, do clube, mas os investimentos estão muito fora do gramado e não tem uma boa campanha. Primeiro tempo, mercado que me chama muita atenção, e já a vitória do Arsenal já me alegra um pouquinho mais. Melhora, melhorou bastante. 1,81 faz sentido, uma equipe que constantemente vence seus primeiros tempos, né, começa muito forte o primeiro tempo. Justamente a odd também de 1,5 gol na partida, né? Pagando 2,76 no primeiro tempo também chama atenção, porque 2 pontos. O Arsenal pode começar em cima, e o segundo ponto é o Everton é muito falho defensivamente. É uma equipe que tem uma reposição às vezes lenta, então você pega um Odegaard, um Martinelli, um Saka em velocidade, e, cara, pode sim criar. Espaço onde não tem, pode chegar em velocidade, em contra-ataque. Então, eu gosto dessa equipe do Arsenal. Acho que esse Arsenal pode sim vencer logo no primeiro tempo, né? Já definir o jogo logo no primeiro tempo. Não, concordo contigo. E aí chamou atenção também para a odd de 1,5 gol do Arsenal no primeiro tempo, que é uma odd bem alta. 3,7. Né? Dentro disso também é o handicap aqui. Para o Arsenal vencer o primeiro tempo Exatamente. Dois por gols de mais que 1,5 gol, diferença. um 4,44. Esse é 4,44. você ou eu que falo primeiro? Essa é sua vez. Eu já vou adiantar que aqui vai ser meu chute da rodada. Opa, a odd alta da rodada? Minha odd alta da rodada vai ser essa. Tá certo. Qual vai ser? Fala pra mim. Eu acho que o Arsenal pode sim abrir vantagem cedo no placar e pro intervalo com 2-0. E pro E intervalo eu com acho 2-0, então que você vai no handicap. vou no handicap que o Arsenal vença o primeiro tempo por mais que 1,5 gol. Obviamente, pode não acontecer total, porque uma odd 4 não é uma odd fácil, né? Se fosse uma odd fácil, estaria pagando 1,30 comum, né? Outras. Mas eu acho que faz sentido. Eu acho que o Arsenal, depois desses tropeços que esteve, principalmente a derrota para o City, precisa, né, cada vez mais se responder para mostrar que realmente é um candidato sim a vencer a Premier League. E, cara, nada como você, né, vencer bem o Everton, que inclusive tomou esse handicap já do Liverpool recentemente, né, no primeiro tempo. Então, Exatamente. é uma odd que, né, pode acontecer. Perfeito. Eu vou. Eu já tô rindo. Porque eu vou jogar em mais um mercado diferenciado nesse jogo. Eu tô ficando com um seu meu. Vou procurar mercados novos nos próximos jogos. Dá uma olhada aí. Vai descendo.
que existe um mercado chamado Trave e Travessão. E eu vou jogar no sim para Trave ou Travessão. Vai ter uma bola na trave ou no travessão. E aí eu vou pegar essa odd de 2,24, porque vai ter bola na trave nesse jogo. Cara, só o que me falta é tá 1-0 o Arsenal e aos 45 do segundo tempo, alguém do Arsenal chutar a bola e ela acertar no travessão e ir para fora, tirando o meu gol, a minha vitória, para dar a vitória para você. E isso eu vou Exatamente. ficar triste. Exatamente. Se tivesse trave no primeiro tempo, eu entrava, para a odd ser maior, mas não tem, então eu vou entrar com trave atravessando o jogo inteiro. Cara, Vai dar certo. a gente vai seguir na Eu Inglaterra só pro não sei como próximo jogo? é que a gente vai chegar nessa estatística, mas vai ter que É. aparecer essa trave aí. Tem que aparecer. Isso aí vai ser um Vou ter que pouquinho assistir o mais. jogo, vamos ter que assistir o Isso que eu jogo inteiro. falar. Vai ter que assistir o jogo, né? É. Vou ter que buscar essa estatística de trave ou travessão aí. É. Mas provavelmente se a 1xBet tem esse Ô, mercado, provavelmente editor. ela vai apresentar a estatística. Diga lá. Não, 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 vamos conversar com o nosso editor aqui, né? Qualquer coisa, nosso editor Perfeito. vai dar o suporte, né? Tem que o É. pessoal de casa sabe, tem uma mente criativa por trás aqui que tá Tem uma sempre nos direção auxiliando. aqui, né? E Exatamente. a direção vai dar uma mão vai ficar assistindo o jogo inteiro para contar pra gente. Exatamente, vai contar como é que foi. Pra Mas ver se umas teve o brincadeiras trave. à parte, mas eu acho um modo interessante, porque acho que por dois pontos. As equipes chutam muito de fora da área, tem bons chutadores. Então, existe o chute fora da área, você pode conseguir um arremate na trave. Às vezes, né, dificuldade. Você tem, né, por exemplo, pelo lado do Everton, você. Não quero falar novamente mal dele, mas o Pickford, para mim, é um chama-gol. A galera chuta de longe. Então, pode sim, levar essa bolinha na trave aí. Pickford é um goleiro que eu pego um pouquinho no pé dele, então acho que o pessoal percebeu. Mas eu acho sim que é uma odd bem interessante, né? Um pouco inusitada no primeiro momento, mas depois que a gente para analisar, eu acho que bem possível. Não, eu acho que é. Então, assim, quantos jogos aí? Até se for gol, a bola pegou na trave e entrou, é trave. Então, acho que existe a possibilidade e nós vamos em busca dessa possibilidade aí. Vamos para a Premier League novamente, né? Falar de outro jogo da Premier League. Vamos, se o meu Liverpool, mouse me ajudar aqui, a jogou o gente vai Ham. falar de Liverpool agora, né? Vamos falar de Liverpool. Do Liverpool porque não está muito bem das pernas, né? Seja Liga dos E Campeões, seja Premier nem eu League. apostando neles. Apesar que na Exatamente. primeira vez eu ganhei, né? Sim. Na primeira você acertou. Induzido ao acerto, mas acertou. Acerto quando não teve a intenção de acertar. Exatamente. É por aí. Nossa, olha essa sequência, coisa só vermelha. Que tristeza, né, cara? Tá feia a coisa. Pros dois lados, tá E feia a até coisa pros dois lados. difícil, porque se a gente olha esse confronto, pô, Liverpool jogando no Anfield. Contra o Wolverhampton, que dos últimos 6 jogos perdeu 3, empatou 1. Qualquer pessoa em sã consciência fala, pô, pagando um mod quase 1,50, eu entro. Mas o problema é esse Liverpool, né? É, esse Liverpool já perdeu 3-0 para o Wolverhampton. Dia 4 de fevereiro, esse mês mesmo, inclusive. Esse mês. Esse mês. Perdeu 3-0 para o Wolverhampton pela Premier League, se não me engano. Mas pela FA Cup, não foi isso? Ganhou o segundo jogo, né? Que Eu foi não 2-2 o tenho primeiro. certeza. Eu acho que foi isso. Foi 2-2 o primeiro. É um dos confrontos que está aí no histórico recente deles, nos jogos anteriores. Vou puxar aqui o Dá uma histórico olhada aí. recente. Isso. Dá uma olhada aí que vai estar aí. Foi 2-2 o jogo em Liverpool e depois no Anfield, né? 2-2. E aí precisou ir para o jogo de desempate, onde o Liverpool vence por 1-0 e aí passa de fase na FA Cup. Mas foi sofrido para o Liverpool. Essa regra é uma regra totalmente boba, né?
É, muda o lado, né? Você tem um jogo a mais e muda o lado. É basicamente isso que é feito. Mas é um. Quando a gente fala tanto de calendário longo, daí o jogo termina empatado, às vezes você bater o pênalti. Não, não, relaxa aí, vamos para casa e a gente remarca Vamos um jogar mais dia. um joguinho aí. Vamos fazer uma graça. Vai ter mais um jogo. Aí, detalhe, né? Se o time tava com um a menos, acabou o novo jogo, aí começa o jogo. Vai começar o jogo, poderia começar o jogo com 10. Já que é pra inventar Por aí. regra. É por aí. Uma doideira, rapaz. Mas, bom, é a maneira que eles fazem a competição lá deles. Então, tiveram já três confrontos entre as duas equipes nesse recente. Olhando o Liverpool, né, o mod ali 1,47, vamos ver como tá gols o Liverpool. Vamos dar uma olhada. Deixa eu procurar aqui. No jogo, o que você diz? Geral? Isso. Ah, cara, tá bem baixo, vou te falar. Tá sendo marcado em 1,56 para fazer acima de 1,5. Bem baixo. Um XBet tá prevendo que seja um jogo de gols, né? Tivemos Sim. um 3x0, tivemos já um 2x2. Por isso que para mais que 2,5 gols na partida, tá pagando 1,73, né? Então, o Alisson entregando a paçoca, né? O Van Dijk não correndo para dar bote. A 1xBet tá falando que vai sair gols. Vai sair gol, vai sair gol. E o E ambos faz marcam, sentido. tá ali também. É, 1,88. 1,88. Bem numa médiazinha ali, não tá muito alto, nem Eu muito queria baixo. dar uma olhada nessa aqui, meu. Primeiro tempo já é mais agradável. Sim, com certeza, primeiro tempo. Vitória do Liverpool pagando ali 1,97, mais que dois gols, mais que, perdão, com um gol, é que tem pelo menos dois gols, 2,54. Para que o Liverpool marque 1,62, né, 1,62. Para que o Wolverhampton marque 2,8. Um É. pouquinho mais atrativo, né? Já deixou um pouquinho mais. A gente fica um pouquinho mais feliz quando vê essas odds, né? Porque as do jogo em si não estão muito boas, Não não. estão muito chamativas, né? Não estão chamativas até agora. É por isso que eu fico buscando meus mercados diferenciados, né, meu amigo? Porque se aí não ajuda, a gente vai buscar, né, em outros lugares. Cara, eu tô achando muito interessante que tem uma Eu odd entrei em posse de bola aqui, de mas não. quantidade de tiros de meta, cara. Tem Cara, essa. mas esse aí é utilizável. Esse eu já entrei muitas vezes, mas quantidade de laterais, eu confesso que eu nunca postei ainda. Arremessos laterais, tem isso também. E tome lateral, viu? Que a marcação tá em 41,5. Quero ver conseguir contar isso tudo, hein? Nossa, eu na Copa do Mundo eu postei em passe de zagueiro. Falei, pô, Rapaz. vou entrar em passe de zagueiro. E deu certo. Também pegava Van Dijk, Stones, que só ficava tocando de lado. Não, aí dava certo. Mas o problema é você saber se você está ganhando ou se está perdendo. Entendi. Bom, tô procurando aqui uma mod interessante, cara, não é possível. Qual? Eu tô rindo que tem uma odd de equipe médica entra em campo. Sim, 1,2, não 4. Equipe médica não entrar em campo. A odd é 4. Ou seja, ninguém pode se machucar para chamar o médico. Imagina o Ou se Wolverhampton vai ajudar, já vencendo o levanta. jogo, precisando fazer aquela cera. Ah, rapaz, a equipe médica entra. Com certeza. Tem apostas especiais? Não, tá a equipe médica. Lá no final, a última. Lá no final. Equipe médica. Equipe médica. Aí, ó. Tô Ah, falando é o que você mercado mais aprende. completo, né? É um XBIT, né? É o mercado É. mais completo. Mercado mais completo, rapaz. Eu nunca tinha visto esse mercado todo, não, rapaz. Eu sei que eu nunca tinha visto. Confesso Esse da que. equipe, eu confesso que esse da equipe médica eu nunca tinha visto. Achei até Também não. legal, mas realmente nunca vi. Nunca vi esse mercado. Eu acho que Bom. eu vou. Esse começa você, né? Mas É eu vou minha dar uma olhada vez, né? aqui em se a gente tem Posso individuais. começar? Obrigado, porque senão você vai começar todas. Pode, pode. Eu só vim ver como tá pagando o gol do Salah aqui. E quanto tá pagando o Guto Salah? Paga 2,3. 2,3 tá pagando pouco demais. Eu vou Ah. numa outra que tá pagando parecido e que vai bater. Presta atenção, ó. Vou Fala aí, lá fala aí. em. Viajei. Calma aí.
Calma aí que eu dei uma viajada aqui, que eu achei que eu tava numa coisa e tô na outra. Aí é complica. Vou ver se Ah, eu acho o não. gol do Darwin Não dá Nunes. pra, não dá pra ir nisso aqui, não. Eu ia fazer uma graça, mas não deu tempo, não deu certo, não, rapaz. Eu vou voltar pra minha zona de conforto. Voltei. Bom, vou jogar no primeiro tempo, vitória do Liverpool no primeiro tempo, pagando 1,97. Acho bem razoável. Então eu vou nessa. Não vou inventar dessa vez, não. Não, acho que essa é a odd mais segura para a gente, né? Que a gente mais chama atenção. Eu também gostei muito dessa odd. Era uma das que eu tinha listado aqui, porque acho que faz bastante sentido mesmo. Escanteios não tá tão legal assim. Vamos ver aqui. Cartões amarelo? Não. Cara, eu vou buscar jogador. Eu vou Vai jogador? de. Acho que eu vou de Mossalá. Acho Gol de Salah? que eu vou Salá aí, tá? Tá fazendo bastante gols, né? Um ponta artilheiro. Se bobear, ele bate pênalti também. Acho que faz bastante sentido. Marcou contra o Everton, marcou na Champions League, né? Então, eu vou de Mossalá. Fica a odd um pouquinho mais alto que você. E você vai. Isso aí vai ser o gol dele no primeiro tempo, você vai ficar feliz por você e vai lembrar, putz, perdi também. Perdi Perdi também. não. Perdi O João não. ganhou Ganhei também. junto. João ganhou Então acho também. que faz sentido. Não, eu fico triste quando você ganha, não, pô. Fico feliz. Eu só não quero que você faça menos que eu. Essa... Mas eu fico feliz quando a Não, não. gente consegue acertar. Os dois se Eu fico. acertando é O bom ruim é que também. quando eu falo assim, ganhei, encostei, empatei, você ganha no mesmo jogo. Aí não dá certo. Eu Aí sei. é Eu sofri mais triste. disso do que você. Isso é verdade, né? É que geralmente minhas apostas eu fechava primeiro, né? Então você ficava. Exatamente. Aguardando Você para ver se ficava ia ali fechar aguardando mais. para diminuir o prejuízo, né? Mas a Exatamente. última aí foi o contrário, né? Você ganhou no primeiro É. tempo o Corinthians e eu fui buscar. Mas acho que é Exatamente. isso. Acho que essas odds aí. É difícil fazer previsão do Liverpool. Por um fator determinante, o Liverpool. Sim. Que Liverpool vai entrar em campo? Vai Né? jogar Depois dessa. mesmo? Ou vai só fingir que joga? Depois desses cinco aí sofrido pelo Real Madrid, essa equipe no meio de tabela da Premier League, se não acordar aí vai ficar fora da Não, competição e europeia. depois de um 0-0 com o Crystal Palace, né? Imagina um time com Salah, investiu quase 100 milhões em Darwin Nunes, tem o Klopp. Ficar fora de uma Champions League, fora de uma competição europeia, é bem complicado. Então a Não, equipe precisa. e vai comprometer bastante o orçamento do próprio Liverpool, pelo Nossa. seguinte, né? Fora como é que ele vai contratar jogadores, né? Porque E como que vai entrar, disputar, motivar quem tá lá exatamente. para ficar? E como vai disputar também no mercado com outras equipes que vão estar nessas grandes competições europeias e o Liverpool não tiver, né? Então, é toda uma dificuldade aí para o Liverpool. Precisa reagir o quanto antes se quiser ainda mesmo brigar por alguma vaga. Precisa realmente, né, mostrar alguma coisa porque as consequências são bem grandes. Mas, né, tem tempo ainda para a gente falar mal do Liverpool, até porque tá dando os motivos para a gente tá cornetando. Acho que fechamos esse bloco, né? Fechamos o segundo bloco, João. Vamos para o nosso intervalo e já já a gente volta com o terceiro bloco e último desse Rodada NM 1xBet. Thank you.
voltamos, né, com o nosso terceiro e último bloco, né, para seguir falando na Inglaterra, né? Vamos seguir ali na Inglaterra, porque também teremos mais Copa, né? Estamos nessa fase aí, né, da FA Cup, a FA Cup, a FA Cup, né, a Carabao acabou, o United ganhou, aí comemoração, mas poucos dias depois já tem jogo de novo, né? Partida difícil contra o West Ham, partida boa para a equipe, né, cada vez se provar ainda mais, o United que ganhou um título, ainda está vivo, né, na Liga Europa, após eliminar o Barcelona, está vivo na briga pelo título da Premier League, né, então quer, quem sabe, fazer um grande ano em 2023. E todo o favoritismo dele representado na odd, né, pagando 1.64 para a vitória do United, quando paga 5.1 para o West Ham vencer o jogo, né. Exatamente, né? O que mostra, né, para o time que acabou de levantar uma taça, né? Tá feliz, o United, o elenco vem funcionando legal, depois da chegada do Casemiro, né, como a gente já destacou aqui em outros programas, né, que fez com que fosse uma diferença muito grande ali no meio-campo do United, fora o Rashford, que vem fazendo uma excelente temporada pós-Copa, né? Então, popularizou o termo pós-Copa do Mundo. Exatamente. Todo mundo fala, né? O melhor jogador pós-Copa do Mundo. Pós-Copa é Marcus Rashford. Não, então é realmente um jogo importante para o United, mas que joga assim sem aquele peso tão grande, né, de ter que ganhar a Copa. Essa Copa, claro que se ganhar vai ser ótimo, porque já ganhou uma, mas já tem o meu título do ano, né? É mais ou menos isso que o United vai, mas ao mesmo tempo motiva para que consiga mais títulos, né? Então, isso tirou um peso importante das costas, né? Claro, com certeza. Tirar esse peso da necessidade de ganhar competições aí, que o United fazia tempo que não conseguia estar assim tão bem no futebol inglês. Então acho que isso foi um título muito importante para o Ney. E sem falar que é um título importante também, né, para dar confiança para o treinador, que teve toda essa questão com o Cristiano Ronaldo, né? Então, é uma forma também do Ten Hag mostrar que a queda de braço fez sentido para, né, para harmonização, para o elenco ficar tudo ali, né, em harmonia e tudo mais. Então, por isso que eu acho que foi bem bacana, bem importante esse título. Mas falando de mercados, gosto muito dessa odd aqui de mais que 2,5 gols. Acho que vai ser uma partida de gols, porque o West é uma equipe que ataca e defende bem, né? Dá espaços. O Manchester é uma equipe muito rápida, né? Ficou no 2-0 contra o Newcastle, que tem uma excelente defesa. Poderia ter feito mais gols, né? O Kairos fez 2-3 boas defesas, então acho que é uma odd que faz bastante sentido, a odd que, acho que não lembro se eu já entrei hoje ou não, se eu entrei foi no máximo em um jogo, acho que é uma boa odd, acho que o United né, tem chances de classificar, porque quer seguir, vai jogar no Old Trafford, né, então tem ainda mais pontos de favoritismo. Com certeza, João, acho que é bem por aí, né, jogando em casa, tendo essa possibilidade de passar logo, né, vencendo essa partida. E aí diz até aqui a questão, né, do empate, teria um replay do jogo, né, aquela regra, né, que a gente falou agora há pouco em relação ao Liverpool. Então, o United vai precisar vencer se não quiser levar para o jogo que seria na casa do West Ham, né? Então, o United provavelmente vai para cima nesse jogo. E aí as odds de gols faz sentido, porque você precisa vencer e garantir o resultado, né? Justamente isso. O 0-0 não é... Até porque o United é a equipe que mais entrou em campo da Inglaterra, e somando também as 5 principais ligas do futebol europeu. Porque jogou muitos jogos, né? Porque chegou até a final de uma das Copas, está na outra Copa, jogou a fase de grupo de uma competição, teve que jogar o playoff da Liga Europa, então está jogando muitos, muitos jogos. Sim. Então um descanso é sempre bem-vindo, então acho que é mais um ponto que
possa caracterizar, mostrar um pouquinho que esse é um duelo que pode sim ter gols. Vamos dar uma olhada no primeiro tempo, Yuri? Vamos dar uma olhadinha lá no primeiro tempo, que eu acho que tem coisa interessante. É, a vitória do United é algo bem bacana. 2.21 para o United vencer. Excelente odd. Por exemplo, o último jogo do United, o United fez 2 gols no primeiro tempo. Exatamente, na final. Né? Era um jogo de Copa, um jogo importante, a final, e eles conseguiram fazer logo 2 gols no primeiro tempo e saíram daquela ideia de que a gente pensava que o United só sabia fazer gol no segundo tempo, né? Mas parece que nas Copas ele resolve querer terminar com suas partidas rapidamente, né? Neutralizar logo o adversário. Acho que é algo bem bacana de analisar, né? Porque o United é uma equipe aí ele muitas vezes não tem tanto desempenho, mas tem bons resultados. Sim. Então, muitas vezes, né, martela ali, seja no talento do Bruno Fernandes, no talento do Rashford, e consegue alguns resultados, mas no último jogo contra o Newcastle ele teve muitos méritos, né? Teve um gol importante do Casemiro, teve bastante volume de jogo, teve o Antony como titular jogando muito bem. Então, muito bem mesmo. Eu vi algumas partes do jogo, inclusive o Antony. Pode ter alguns jogadores aí. O que ele aí... faz com o Joelinton, por exemplo. Na verdade, ele dribla tanto um mesmo jogador ali do Newcastle, quando o Joelinton vem para tentar acabar com o lance, ele na verdade sai cometendo falta, toma amarelo, uma confusão. E depois dá um puxão no Casemiro e sai brabo ainda. Exatamente. Então, assim, o Antony conseguiu não só jogar bem, mas alugar um apartamento na cabeça do Joelinton, outro brasileiro que joga. O drible dele, ele é muito, muito habilidoso. Sim. E tem mais esse ponto. Não tem, tem muitas posições que estão abertas no United. Então o Antony hoje não é titular absoluto, por mais que deveria ser, mas não é. Deveria ser. Então a gente... Graves críticas àquele rapaz... Lá, pô, exatamente, aquele rapaz que eu não me lembro o nome, como é que fala? Bosch, sei lá, eu esqueci o nome. Pô, eu tenho um carinho enorme por ele, pelo gol que ele fez contra a Argentina. Foi um dos momentos que me tirou profundas risadas, gargalhadas, mas, cara, parece um cara de gente boa pra caramba. Pô, acho que um churrasco ia ser algo bem bacana, mas pra mas jogar... Mas não tem condições dele ficar na frente na frente do... Pô, ele é um Peter Crouch piorado, velho. Exatamente. Tem como ele ficar na frente do Antony? Quando até o assunto porque eu cometi o Rashford do falso 9, que é onde que ele mais mostrou que tem potencial. Ele jogando ali entre os zagueiros para justamente ter que correr, não contra a lateral, tem que correr contra zagueiro. Aí, parceiro, claro. Esquece, não pega não. Então, bacana. Vamos também dar uma olhadinha aqui na odd de... Vamos ver se a gente tem as individuais para saber quanto está pagando o gol do Rashford. Perfeitamente. Como não é sei tá? Se ele joga, tem ponto importante, né? Não, não sei se o provavelmente, Rashford joga. Provavelmente. Como é um jogo contra o West Ham, que é uma equipe, né, da Premier League, então provavelmente os dois times devem estar completos. Não deve ter ninguém sendo poupado, não. É, como esperado, né? Pagando ali pouquinho o gol dele, né? 2.2. É o cara aí que tem uma média de um gol por jogo, então é justamente por isso que está esse valor. Uma odd que eu acho bem bacana aqui é justamente o gol do Bruno Fernandes. Bruno Fernandes é um cara que cria muito. Contra o Newcastle, ele teve 2 grandes chances claras de gols. Nas duas, né? Uma logo com 5 minutos de jogo e a outra já quando estava 2-0, bem nos acréscimos já. É um cara que aparece com muita frequência no ataque, principalmente quando o Rashford está em campo. Porque o Rashford, ele chama a atenção dos jogadores, né? Então, acho uma odd bem bacana. E esse é você ou eu que fala? Sua vez. Então, já adiantando, eu acho que eu vou prender aqui meu... Acho que eu vou apostar aqui. Bruno Fernandes? Bruno Fernandes, porque muitas vezes é o batedor de pênalti, é o cara que marca, finaliza muito, né? Então, acho que tem, sim, boas chances dele... ter oportunidades reais de finalizar, e com a qualidade que ele tem, não sei, acho que é muito, muito tranquilo, né? Muito possível que ele marque um gol, e eu acredito na vitória do United.
Perfeito. É, eu vou na linha da vitória do United, mas eu vou apostar em relação ao que a gente viu aí nessa final, né, no Newcastle, e vou jogar ali no primeiro tempo, vou lançar a aposta no United vencer o primeiro tempo. Então vou entrar nessa odd Bom de valor também, 2,20. 2,21. Então acho que essa é a minha direção aí em relação a esse confronto entre o United e o West Ham. Vitória do United no primeiro tempo, saindo fazendo um gol já, e aí buscando, talvez o West Ham consiga buscar depois, mas de toda forma o primeiro tempo já saiu na mão do United. Eu acho que assim como os 2,5 gols podem acontecer, essa odd também pode acontecer, assim como também 1,5 gol no primeiro tempo. Acho que esse jogo está mais para um recorte, como foi contra o Newcastle, né, que o United entre mais com imposição do que em outros jogos que a gente viu o United um pouquinho mais amarrado e se soltando no final do jogo. Então vale ficar de olho sim, até porque é uma das equipes aí que vem em melhor momento na Inglaterra, talvez como a gente viu. O City tropeçando, o Arsenal tropeçando, talvez ninguém na Inglaterra esteja em tão crescente quanto está o Manchester United. É verdade, tem razão, porque o United vem fazendo uma boa campanha, né, tentando alcançar os líderes ali da Premier League. Então acho que tem tudo para ser um grande jogo, e ainda mais para o próprio United, campeão da Copa da Liga É inglesa. isso, eu vou procurar aqui agora, Libertadores, né? Perfeito. Voltando para a América do Sul, após um 0-0, né, na partida de ida, o Atlético Mineiro, com todo o seu favoritismo, recebe o cara bobo da Venezuela. Se o Galo já era favorito do nosso ponto de vista lá na partida de ida, e não, apesar de não conseguir confirmar o favoritismo, esse duelo de volta é muito favorito, né, Yuri? Com certeza, né, cara? Assim, a gente sabe que hoje, né, o futebol brasileiro tá assim com um nível bem acima dos campeonatos sul-americanos em geral, né? Talvez a Argentina chegue um pouco mais próximo, mas mesmo assim, os grandes times do Brasil vêm conseguindo ter boas vitórias e tranquilas vitórias em cima dos argentinos quando se enfrentam. Então, você imagina como é que não está em relação à Venezuela, né? Então, assim, em cenário nenhum a gente imagina o Atlético Mineiro sendo eliminado por cara bobo, principalmente dentro de casa, né? Então, assim, Não à imagina toa, desculpa te a cortar. odd é absurda, né? De É, baixo. exatamente, a odd dá um xBet é 1,1. Então, se você, por Ponto um. exemplo, apostar R$ 20, você ganha 22, isso, né? Exatamente. Então, R$ 2 de lucro. É 10% só do lucro, né? É, Se você então. apostar R$ 100, você ganha 10. É isso. Então, realmente, uma odd que é bem arriscada. Dentro disso, vale a gente dar uma olhadinha de como tá pagando, né, se vai estar tá liberado o mercado de gols. Justamente por esse tão favoritismo, né, do Galo, a gente vê que alguns mercados não estão liberados, né, porque uma expectativa é de muitos gols. Por exemplo, né, para mais que 2,5 gols na partida, pagando 1,6. É uma odd que às vezes a gente vê para sair mais que 1,5 gol, né? Então, Exatamente. quase que há um xBet. Muda, né? Joga lá para baixo, já projetando um duelo com muitos gols. Onde imagina-se que o Atlético Mineiro vai sair fazendo gol adoidado no cara bobo dentro de casa. É claro que vai ter a torcida empurrando, mas assim, o Atlético Mineiro precisa aproveitar as chances que tiver, né? Porque não foi o que aconteceu aí recentemente, quando o próprio cara bobo podia ter saído com o resultado melhor da Venezuela. Mas agora é hora de decidir em casa, e ninguém imagina o Atlético Mineiro fora dessa Por eliminatória da exemplo, aqui Libertadores. também não temos tantos mercados no primeiro tempo, né? Tendo em vista que é um grande favoritismo para o Atlético Mineiro, né? Então, a 1xBet também tem essa dificuldade de analisar o mercado, porque sabe que pelo recorte o Atlético Mineiro está um 0-0, ele precisa vencer, ele precisa do resultado. Então, existe uma grande chance do resultado ser feito cedo,
de ser um, um placar mais elástico, né? Não à toa a vitória do Carabobo paga 21. Exatamente. É bem difícil de você querer analisar alguma coisa relacionada ao Carabobo nessa partida, porque, né, seria quase que um absurdo falar que o Carabobo vai vencer o Atlético Mineiro em Minas. Mas, assim, vou escolher a minha, tá, João? E aí depois você se vira com a sua, viu? Eu já até sei onde você vai. Eu vou no total acima de 1,5, né, obviamente. No primeiro tempo? No primeiro tempo. No primeiro tempo. Eu vou mais de 1,5. Eu sabia. É a melhor odd que apareceu até aqui. Até então. É a melhor odd. Desse momento aqui é a que mais me chamou a atenção mesmo. Vamos dar uma olhada no segundo tempo aqui, se eu acho alguma coisa. Também não tem aqui tantas odds, porque o mercado está um pouquinho mais escasso nesse duelo mesmo. Tá restrito. Eu vou achar um aqui e eu vou ganhar de você. Ah, pronto. Eu vou pegar uma odd um pouquinho maior para você. Vai ser goleado esse jogo. Então, eu vou de mais que 3,5 gols. No jogo, né? Ok. Uhum. Sai 2 no primeiro tempo, você ganha. Sai mais 2 no segundo tempo, eu ganho também. Então, tá bom. Justo. Por mim, tudo ok. Podemos acertar. Eu estou torcendo para que a gente acerte um dia um programa onde a gente faça 10 a 10. Nossa, você acerta as suas 10 e eu acerto as minhas 10. Aí ia ser bonito de se ver. Será histórico. Aí seria histórico. E de verdade, com todas as análises, né, como a gente faz ali, a gente conversa, porque muitas vezes a gente não entra numa dica, mas a gente comenta ela. Então, acho que muitas vezes o pessoal não precisa concordar 100% com a gente. Então, acho que é bem importante isso. É a gente tentar trazer um pouquinho mais de clareza para o mercado e o pessoal ter a convicção aonde acha mais interessante. Para encerrar o programa de hoje, né, Yuri? Exatamente. Vamos falar de um jogaço, né? Um jogaço, senhor jogo, entre Real Madrid e Barcelona. Que clássico, hein, para encerrar o nosso programa de hoje. Nossa senhora, e quase não tem derrota. Tem uma derrotinha aqui do Real Madrid, inclusive. Porque tá desatualizado, né? Não. Sim. Não tá desatualizado essa aqui, né? Dá um X-Bit. Porque depois disso teve mais duelos, né? Teve Mundial. Sim. Só considerou ali a questão na Espanha, viu? Mas o Real vem de empate. Teve até o jogo com o Liverpool aí que não está aí. Né? Isso, Mas o Real vem de empate. Após ficar com um a mais, eu acertei minha odd. Atlético de Madrid. O Atlético de Madrid com um a menos, fora de casa, 0-0, não vai fazer gol nunca, nunca. Eu também fiquei meio assim, falei, pô, o João já ganhou a dele. E, rapaz, não ganhou. Foi um absurdo aí, mesmo. Um zagueiro, foi um negócio fora do normal. Foi fora do normal o que aconteceu. O cara conseguiu fazer um gol de cabeça numa bola, né? Bola parada, normal. Bola parada, né? É o tcholismo, né? Exatamente. É a dificuldade de todos os times do mundo inteiro, inclusive do Real Madrid. Pro clássico, né? O favoritismo do Real Madrid. Jogando em casa, né? No Bernabéu, jogando em Madrid. Bernabéu. Pela fase que vem também o Real Madrid, né? Muito boa, o Barça vem de eliminação, né? Sim, exatamente, né? Acabou de ser eliminado da UEFA Europa League, enquanto o Real Madrid vem de uma goleada em cima do Liverpool, na casa do Liverpool, então... Pela Champions League, né? Pela uma competição ainda acima, né? Exatamente, então, apesar de que o adversário do Barcelona talvez tivesse em melhor fase do que está o Liverpool hoje, né? United. Mas eu prefiro pegar o United em melhor fase do que pegar o Liverpool. O Liverpool é muito chato, realmente. E o confronto não está fechado, viu? Eu não diria que o Liverpool está morto, não. Tem que ver o que vai acontecer nesse segundo jogo. Vai assim, ser difícil? Muito. Se fosse um 5-2 para o Liverpool, eu falava que não está fechado. Entendi. O Liverpool está desacreditado mesmo, já foi melhor no nosso Liverpool. Mas a gente já viu o Real Madrid tirar de vantagem assim, né? Então, por que não uma outra equipe como o Liverpool, que é tão grande? O Liverpool já tirou assim também. Então, o Liverpool já conseguiu vantagem desse tipo também.
A gente sabe que Champions League tem isso, né? Então, a gente viu o Real Madrid, né, no passado, né, remontada atrás de remontada. Então vale sempre ficar de olho. Sobre essas odds de Barcelona e Real Madrid, não tem como não chamar atenção a vitória do Barcelona. É Tá fora bem de alto. casa, Real Madrid tá bem, mas é clássico, gente. Pagando quase 4 pro Barça ganhar. Exatamente, isso aí me chamou bastante atenção Eu também. gosto, eu gosto. Né, particularmente, né? Faz aí um ano que a gente, né, um XBIT traz aqui pra gente os últimos jogos. Quando foi, né, mandante o Real Madrid, né, inclusive foi os últimos 4 jogos, o Barça ganhou, né? O Barça ganhou alguns jogos. Duas Então, vezes. Duas, não, três vezes. 3 vezes. Sim. Tivemos aí 4-0 nos últimos, isso aí em questão de um ano. Exatamente. Então, E o Barcelona não estava tão bem, inclusive, é que teve, na verdade, um jogo que foi campo neutro, né? Que foi né? É. o da aquela Recopa que eles fazem, sei lá em qual Na país. Arábia Saudita, se não me engano. Faz todo sentido. É. Que é Já aquele eu já acho estranho porque é maior de. uma Recopa com 4 times. É. Ele enfia um monte de time na Recopa. Parabéns, você foi vice-campeão. Vem aqui jogar Recopa. É por aí. É por aí. Eles Mas fazem isso mostra sagrado que tem um certo favoritismo, não serve favoritismo, não, um certo equilíbrio. Então, essa odd aí, por mais que momento, né, a gente viu aí o The Best recheado de jogadores do Real Madrid, e aí. Sim. deveria ter mais, deveria ter Vinícius Júnior. Então, Poderia tranquilamente. entendo o favoritismo do Real Madrid, mas dá para deixar ali, vamos ver como tá. Por exemplo, quanto tá pagando um golzinho do Barcelona? Um golzinho do Barcelona no jogo inteiro? Isso. Rapaz, vamos caçar, né? Total 2. Cadê aqui? Total 1,46.2. Eu achei que podia estar pagando um pouquinho mais por estar quase uma odd 4, né, para vencer. Ah, mas acho Mas, tipo difícil ainda. assim, bem possível. Eu acho que é bem possível o Barcelona vencer. Acho que o Real Madrid é favorito, mas o Barça tem condições. Vamos dar uma olhadinha no primeiro tempo? Vamos querer dar mais uma Então, olhada aqui no tempo regulamentar. não podemos ir para o primeiro tempo, que eu acho que pode ter coisas ainda mais interessantes aí. A vitória no primeiro tempo parecida, né? Sobe ali um pouquinho, porque né? Não tem como subir muito disso, até porque geralmente, né, quando a loja está perto do 4 ali, primeiro tempo e tempo regulamentar fica quase que a mesma coisa. Sim. Essa odd de um gol e meio no primeiro tempo, acho que pode chamar atenção. Eu acho que pode as equipes já começarem no modo turbo, daqui a pouco dar uma olhada em cartões. Eu acho que clássico não vai ter esse negócio de esperar muito, não. Equipes que É, se meu último conhecem. clássico eu tentei lá no francês, não saiu nenhum, né? É. Mas esse aqui não é o clássico, geralmente tem cartão. E são equipes que se conhecem, se jogam muito, né? A gente purou pensar. Esse é o, somando o recorte, é o quinto jogo em um ano, né? Desde fevereiro do ano passado, o quinto jogo. Então, são equipes que estão sempre se enfrentando. Então, perde um pouquinho dessa ansiedade. E por isso, eu acho que já pode começar gols cedo. E a gente viu ali que teve 3-1, teve 4-1, Sim. 4-0, teve 1-0 no meio do caminho. Teve. Mas muitos jogos sempre saindo gols, né? Então, eu lembro que da estreia do Rafinha, o Lewandowski, né, no começo da temporada. Então são equipes sempre se enfrentando. Então acho por isso que já podem começar logo cedo na pressão. Por isso que eu acho que é bem possível esse, né, um gol cedo que faça com que o jogo se abra ainda mais e que essa odd aqui acabe acontecendo. Eu chamo a atenção então para você, João, dos gols individuais do primeiro tempo, né? Já que você está falando dessa pressão no Olha o primeiro tempo. Barcelona. Barcelona pagando 2,41 para fazer um gol no primeiro tempo, enquanto o Real paga 1,83 Será que para fazer avisaram um gol. o Lewandowski disso? Por Rapaz, esse não sei. desrespeito? Não sei. Será que é desrespeito? Ou será que é favoritismo demais do Real pela fase que está? Não Eu sei, né? falei, é difícil você não falar de um time que teve aí dos 11 melhores do ano, 4 na lista. Exatamente. Então, entendo.
Mas eu acho um bom chute. Acho que quer chutar, quer arriscar o Barcelona, eu arriscaria. Eu compro essa ideia. É a sua vez, você pode ficar à vontade, você escolhe primeiro. Eu vou de. Vou dessa odd aqui de 2 gols. No primeiro tempo vai ter gol. Vai ter Vai gol? ser um gol e meio no primeiro tempo, vai sair. Não ganho. Ok. Eu acho que esse primeiro tempo vai virar 1-1, 2-1 Barcelona. Acho que vai ter gols. Ok. Odd 2,7. Rapaz, eu confesso que sou um fã do futebol de Real Madrid, viu? Gosto muito do Real Madrid. Porém, para Real fazer Madrid. Real Madrid. Porém, para fazer uma aposta com uma odd maior que a sua e tentar chegar ali perto daquelas suas ousadias que você fez, eu vou em busca de algo maior, tá? Para esse jogo em específico. Sabe o que que eu vou fazer? Já que eu sou fã do Real Madrid e acho que o Real Madrid vai vencer o jogo, eu vou apostar num gol improvável. Eu vou, cara, apostar aqui que um cara que muitas vezes eu critico, eu mesmo critico vendo o jogo, erra muitos passes decisivos que poderiam ser melhor. Ele pode trabalhar melhor isso, mas é um cara novo que vai melhorar muito isso. Eu vou colocar aqui que vai sair um gol de Frederico Valverde. Muito boa essa odd. Eu abri aqui, 4,5. foi a primeira coisa que me chamou, porque o Valverde, ele em determinados momentos ele é segundo volante, em determinados momentos ele é ponta. Ele entra muito na área para mim. O Mundial de Clubes ele marcou 2 gols. Sim. É uma odd, entre aspas, parecida com que estaria talvez para o Vinícius Júnior, no sentido de área do campo que ele pisa. Então, na hora que a gente entrou aqui, eu já piscou o olho, eu falei, Entendeu, né, onde eu gosto ia. de Valverde. É. Pois Gosto é. de. Até mesmo depois, se o pessoal gosta de finalizações, mercado de finalizações, Valverde chuta tudo. Chuta Sim, muito. chuta muito mesmo. É uma odd bem bacana. Tá até tô Mas tentando. com isso fechamos, né? Agora nós encerramos nosso Essa é programa, sua maior, fechamos. né? Você É meu anotou minha maior. odd maior, por acaso? Rapaz, deixa eu tentar lembrar aqui. Foi logo lá no começo, se eu não me engano. Deixa eu Será que foi um ver. handicap no primeiro tempo do Liverpool? Handicap do Será Liverpool. que teve mais um? Não, tu botou o gol do Salah no Liverpool. Ah, é? Foi do Arsenal. Arsenal. Handicap no primeiro tempo do Arsenal de 1,5. Com certeza foi essa. Essa foi seu Isso. maior. Se fosse a sua, foi maior que a minha. Foi. A minha eu larguei um 4,5 aí na brincadeira. É. Vamos ver se Vou ficar de olho. quem vai vencer. É importante a gente tá números legais, né? Primeiro programa lá, a gente para estrear, né? Conseguimos acertar 10, ficou um 6-4. Segundo programa, a gente ousou, ficou um 3-3, mas com odds bem altas. Segundo programa, a gente veio lá em cima, né? Acertamos 14 de 20. Programa passado, né, mantendo uma boa média, né, 11 de 20, e quem sabe, né, manter ou ir, talvez um 12 com odd alta seria perfeito, até mesmo um 10 acertando uma dessas odds aí acima de 3 ia ser bem bacana, né? Mas é isso. Pode falar, Yuri. Não, falei com certeza. Espero que a gente consiga acertar mais algumas das nossas análises aqui em relação aos jogos e que a gente tenha aí uma boa disputa entre nós dois mais uma vez, né? Que não seja uma lavada para ninguém, que essa última semana foi legal, esse último programa, na verdade, foi legal. E um 6-5, foi bem disputado. Até o último jogo a gente estava ali esperando para ver quem ia Isso. ser o vencedor. É o equilíbrio. E para lembrar, né? Participe aqui com a gente, né? Pega seu celularzinho aqui, ó. Escaneia o QR Code que está aqui no cantinho da tela. Você vai ser levado à página da 1xBit. Você faz o cadastrinho muito rápido. 3, 4, 5 minutos você faz o cadastro. Você tem direito a esse bônus aqui no Esporte Nos Mundo, né? Usando o cupom NewsMundo. Então você vai ter um bônus de 100% no primeiro depósito.
Lembrando, né, apenas para mais de 18 anos, aposte com responsabilidade, né, aposte um dinheirinho ali que você não vai te fazer falta, né, que você está confortável. Muitas vezes você pega ali umas odds um pouquinho menores, assim, a gente passou algumas dicas ali de odds 1.7 e vai devagarzinho, ou faz aquelas muitas vezes dupla, né, pega ali um odd 1.5, um odd 1.60 e coloca ali que, o Chelsea vai fazer gol, o Tottenham vai fazer gol, e vai ali brincando, né? Então, vai nesses mercados, então, e aproveitando, né, aqui as dicas do esporte nos mundos. Novamente, queria agradecer a sua presença aqui, Yuri, né? Parabenizar pela vitória, né? Uma grande vitória, né? Ótimas dicas, mais uma vez, trouxe dicas bem bacanas. Finalizou com uma excelente dica, que foi com essa dica do Valverde, e vamos ficar de olho, né? Muito futebol nessa terça, muito futebol na quarta e muito futebol na quinta. E o rodada NM1xBet retorna na sexta-feira, né, para trazer os resultados e falar um pouquinho do final de semana, que também vai ser recheado de jogos já com decisões nos estaduais. É isso aí, João. Lembrando que o nosso programa, ele não só dá a dica, mas também confere a dica, né? A gente vem corrigir nossas dicas depois no final, para depois ninguém dizer que a gente. Ah, mas vocês erraram um monte, isso aqui não falaram nada. Não, a gente vai falar. Se errou, vai falar. Se acertou, vai falar. Vamos falar de tudo. Então, estaremos aqui novamente em breve, na sexta-feira. Mas agradecemos a todos que nos assistiram aí. Te agradeço, João, mais uma vez pela parceria. E tamo junto aí. Até a próxima e boas apostas aí nesse meio de semana.